Boa noite a todos, começando o Isto Não É Podcast de número 217, estou de volta. Já desejar uma boa noite ao Rafael. Boa, Brunão. Boa noite, abre o microfone, fala pertinho, Fefe. Boa noite, Bruno. Agradecer a Viviane que está com a gente aqui, boa noite, Viviane. Maicão que está com a gente hoje aqui, comandando os teclados aqui da Rede Líder, do Isto Não É Podcast. Maicão dos teclados. Maicão dos teclados. Josiel que está em casa, todo mundo, já para não esquecer... É, parabéns para minha esposa, Larissa. Parabéns para ela. Parabéns, Larissa. Agradecer. Eu mandei parabéns para ela, ela não respondeu. Não respondeu? Ela não respondeu nem minha mãe. Ela respondeu hoje, porque eu mandei ela tomar no cu. Então vou falar para minha mãe falar isso aí para ela. Tá bom. Me perdoa aí, pessoal, palavrão. Sara, Suelen, todo mundo que acompanha a gente, William, Voz de Galinha, os dois meninos Voz de Galinha lá, que ajudam a gente aí. E antes de desejar uma boa noite aí pro nosso convidado e começar o programa, vamos falar dos nossos colaboradores, correto, Felipe? Isso aí, Bruno. Vamos começando falando de Horizon. Primeiro é logo o Horizon. Você que tá com dinheiro aí, quer investir em alguma coisa, tá com dinheiro parado, irmão? É furada ficar guardando dinheiro em casa. Guardou no colchão, guardou na parede, vai mofar o dinheiro, Rafael. E se pega fogo na casa? E se pega fogo, você faz como? Pois é. Então você tem que colocar num lugar que onde seu dinheiro vai render. E a gente indica o quê? Indica a Horizon. Todo mundo já tá com a sua continha aberta lá, já tá com o dinheirinho rendendo. Já tá rendendo. É a Horizon. O que é a Horizon? É uma plataforma de investimentos, é uma fintech, correto, Rafael? É assim que isso, se fala, fintech? Fintech? Operadora de capital que oferece segurança e rentabilidade acima da média do mercado através de dois fundos. O Horizon Smart, que é um fundo de renda fixa com as taxas pré-fixadas para você que é conservador. Você se considera um cara conservador? Mais ou menos. Mais ou menos? Então, então você acha que investiria 50% no Smart e 50% no Trend? Eu ia no meia-meio ali, ó. Interessante. Meia-meio? Então tem o Trend, como o Felipe já adiantou, que se trata de um fundo de renda variável com rentabilidades até 8 vezes maior, sabe que o quê? Que a poupança. Então é furada deixar dinheiro na poupança. Você que está procurando uma plataforma de investimento, tem que ser na Horizon. Você pode deixar seu dinheiro lá rendendo e aproveitar dos juros compostos. E caso precise de uma renda extra, os saques de rentabilidade da Horizon são livres. Então não tem esse negócio de limitezinho. Ah, só depois de não sei quantos mil lá você consegue sacar, não. Quer sacar lá, tá precisando? Saca lá, sem burocracia nenhuma. Mensalmente, hein? Mensalmente. E pra finalizar da Horizon, eu já tô concorrendo. A Horizon tá com uma proporção que... promoção que é o seguinte, Rafael, até o dia 30 de novembro, eu vou ganhar, certeza que eu vou ganhar, que vai ser pertinho capaz do meu aniversário. A cada R$500 investido, você ganha um cupom para concorrer a uma viagem com acompanhante para, sabe aonde, Felipe? Lençóis Maranhenses. Puta, irmão. Mano, se eu ganhar, velho, se eu ganhar... Você vai me levar? Eu vou te levar, cara. Eu duvido. Pra gente ficar... Mano, a gente... Eu duvido. Legal. Eu duvido. Legal. Eu legal. Duvido. Você duvida? Duvido. Então tá fechado aqui, tá é fechado. Compromisso meu. Se eu ganhar, eu levo você. Então. Se você ganhar, você leva eu? Então aí, é não, aí eu compro um também. Aí eu vou. Aí, você compra... aí o Rafael vai atrapalhar a nossa lua de mel lá. Mas é isso aí. Você que veio aqui pelo programa aqui, vai lá na Horizon Baixa. A cada R$500 investido, você ganha um cupom lá pra você concorrer a essa viagem para Lençóis Maranhenses. Correto, Felipe? Tá tudo na descrição aí o link deles. Tem o suporte via WhatsApp. É super prático. Correto, Felipe? Correto, Bruno. Temos também... Quem que temos hoje de parceria no canal? Tem agora a Biovida. Tem a Biovida, não, mas do rapaz lá que faz o... o Rafa Rio, pô. O Rafa Rio. É Rio, né, que fala, né? Ah, eu entendo como Rio. Riozinho. Não, pra mim é Rio. Pra mim é Rio também. Pode ser também. O que é o Rafael faz? Ele faz... Dá tiro pra lá. Não, pô. Hadouken? Não, porque Rio é... Tô brincando. É pra você que quer algo exclusivo, Felipe. De identidade visual, bonito, pra chamar a atenção e tá sem criatividade. Ou não sabe como fazer. Moleque é bom, hein? Moleque é excelente. Vamos às dicas, o Rio Designer tá aí pronto pra te atender. Ele faz serviços de banner, todo o seu layout pra rede social, thumbs pro seu canal, canal de cortes, elementos para stream, como abas, informações e etc. Lá pro roxinho também. Lá pro roxinho. O mundo hoje é virtual, Felipe. E se você não tiver algo exclusivo e bem apresentável, você fica de fora do mercado, correto? Verdade, Bruno. Não seja um desses, então não fique perdido no mercado digital, tem as melhores imagens e design. Chame através do Insta, @ Rio, Riozito, é RYUUZITO, @ Riozito, ou no telefone, DDD 119-4854-4815. Vou repetir, DDD 119-4854-4815. E para conhecer mais do trabalho dele, tá na descrição aí todo o portfólio do menino, correto? Tá tudo na descrição.
Temos também a Biovida Saúde. Deixa, posso ficar com isso aí agora? Mete bala. Biovida Saúde, promovendo a saúde e prevenindo você. Entre no site biovidasaúde.com.br. Lá você tem acesso a todas as informações da Biovida Saúde para você ter um plano de saúde ok, show de bola, para você não ter problema e ficar com a saúde ok 100% e não ter que ser acessado pelo Jordelei, tá bom? Tem também a rede Treva Estacionamento, mais 150 pontos em toda São Paulo, para você poder parar o seu veículo com toda a praticidade e segurança que existe nesse mundo e em outros também. Então entre no site Rede Trevo, estacionamentos.com.br. Rede Trevo tem sempre uma pertinho de você. E arroba rede.líder no Instagram, os estúdios da Rede Líder que estão em reforma, para você fazer o seu programa aqui. É o melhor preço de São Paulo e eu tenho certeza que se você souber a região e ver o preço, você vai falar, mentira. Não acredito, pois é, porque é o melhor preço que você vai encontrar. Se tiver preço melhor, aqui pela região a gente cobre. Arroba rede.líder. Então, boa noite, Jordelei. Boa noite, meu nobre. Da outra vez eu não estava aqui, não estava. Mas assistindo ali o podcast, ali acompanhando, fazendo a minutagem. Velho, realmente se diz o nome justo ao que você fala lá, Portal da Paz. Você Portal Paz. É, Portal Paz, Portal Paz. Você, me ferrei com isso. Você passa uma paz incrível e eu já tô aqui pra bater esse papo com você. Boa noite, bem-vindo. Pô, novamente. Cara, obrigado, obrigado. É muito bom estar de volta aqui. E agora, o Dico Felipe me chamou, eu fiquei honrado porque... Só arruma o mic dele aqui, meu. O Bis... É porque gostou, né? Ah, sim. O Jordelei, eu vi que antes de começar o programa você tava meio assim aqui agora aí. O que aconteceu? Ah, não, eu tô tentando me conectar. Mas tá assim, tá ok? Tá tudo tá ok? Tá bem. O Jordelei, tem uma pergunta aqui que me fizeram no meu Insta, pessoal. O Leonardo Favaro mandou. Da outra vez que você esteve aqui, ele também tava fazendo perguntas, gostou da sua participação. E eu quero abrir com a pergunta dele, porque eu ainda nem acessei o chat ainda, que o Bruno vai explicar como que faz pra mandar pergunta. É, ele falou que bloqueou a mediunidade quando ele era novo por medo. Mesmo tendo conhecimento do mundo espiritual, como é que ele faz para tirar esse bloqueio agora? Não, esse bloqueio não existe, começa por aí, né? A gente tem que entender que a nossa mente, o nosso inconsciente, os medos que estão ao nosso redor, eles criam barreiras, e essas barreiras que criam as limitações. Por exemplo, assim, se tu tem uma torre com um monte de antenas de celular, de rádio, tu vai lá e tu desliga o processo de receptor, uhum. Né? Mas a antena e os receptores continuam lá, só desligados. Então é a mente que vai ter que desassociar, ou seja, deixar de estar preocupado achando que tem uma chave de liga e desliga. Porque mediunidade não tem, cara. Todos nós somos médiums, o tempo todo. Alguns em maior grau, outros em menor grau. E não tem como desassociar isso. No momento em que ele aceitar como ele é, aceitar as situações que ele tem, as coisas começam a fluir normalmente. Mas, de fato, tem algumas pessoas que dizem que conseguem um certo bloqueio dessa mediunidade, né? Conseguem meio que dar uma fechada. Principalmente quando se tratam de pessoas que têm mediunidade desde a infância, ou sentem, ou têm uma sensibilidade desde a infância. E as pessoas conseguem meio que... como posso dizer? Deixar de escanteio as visões ou a psicofonia e por aí vai. Como se explica isso, então? Já que você menciona que não há esse bloqueio. Então a pessoa faz o quê? É como se ela não é, porque acaba entrando em bloqueio, mas ela ignorasse aquela situação? Ela deixasse perceber? Não, é que quando a gente muda o foco de algo, as visões mudam. Por exemplo, se vocês agora estão focados muito no trabalho de vocês. Uhum. Então, quantas coisas que no dia a dia passa desapercebido pela percepção de vocês? Muitas. Porque não é o foco. Então, no instante que a pessoa deixa a mediunidade, eu não quero mais estar olhando a isso. Ela vai estar olhando o que é para o trabalho dela, para o problema de saúde, ou talvez para a família. Ela vai estar focada em outra direção. E a mediunidade passa batido. Não tem como não estar tendo um movimento mediúnico. A espiritualidade nos ensina, Felipe, que a mediunidade ela é um fenômeno que ocorre no corpo físico. Uhum. Então o corpo físico ele vem preparado para aquela frequência energética circular pelo corpo. Porém, a percepção toda é do espírito que está morando ali temporariamente. Né? Uhum. E por mais que tu queira ou não queira assumir tuas faculdades mediúnicas... O teu corpo está preparado para ser um transmutador energético 24 horas. Tu querendo ou não querendo, tu acreditando ou não acreditando. Porque senão a mediunidade ela estaria fadada apenas às pessoas que são crentes.
né, crentes no sentido de crer na mediunidade. E isto não é verdade. Existem muitos ateus, existem muitos que eles acabam negando, trazendo informação para outro viés, mas são médiuns. Entendi. Mandar um abraço para a Kelly, tá aqui no chat também, ela estava aqui conosco na outra oportunidade. Tá lá na Suíça, né? Tá na Suíça. Porra, a audiência da Suíça. Mas só um ponto, Bruno, para continuar esse assunto e você completa. Então, vamos reformular a pergunta do Leonardo. Como é que você faz, então, para você voltar a olhar para esse mundo espiritual ou voltar a acessar a mediunidade que você já tem? Estudo e disciplina. Recomendo ele procurar uma casa onde ele se sinta confortável e confiante na equipe que está ali trabalhando. E ele começa aos poucos, assistindo palestras, tomando passes e começar a se inteirar, fazer algumas leituras, alguns estudos. Automaticamente a energia vai fluir com muita coerência. Você acha que a igreja, eu digo igreja de uma. A igreja principalmente evangélica, uhum. Você acha que ela bloqueia um pouco as pessoas na qual tem mediunidade e expõe isso para os seus pastores, para os seus líderes espirituais? É engraçado porque se chegar alguém novo numa igreja com faculdades mediúnicas, provavelmente ela será bloqueada. Mas dentro do culto existe um movimento muito grande de manifestação mediúnica. Sim. Porque eles chamam de a voz do Espírito Santo ou o dom de falar em línguas. Sim. Né? Que nada mais é do que uma psicofonia. O falar em línguas, então, é uma psicofonia. É, porque acontece que naquele momento ali, aquela pessoa ela está acoplando um espírito que fala em outra língua, inglês, alemão, espanhol. Então você acredita realmente, de fato, na manifestação de falar em línguas dentro da igreja? Porque muitas pessoas falam que aquilo sugestionado, outras inventam. Não, mas é porque realmente não é ocorre. Um idioma específico, né? São palavras desligadas, meio que não ligadas. Não é latim, inglês, nada, é uma coisa... É que existem de tudo, entende? Dizem que é a linguagem dos anjos. Já ouvi falar. Sim, por exemplo, a Kelly que está assistindo aqui, ela tem a capacidade de falar. Ela era evangélica, uhum. Né? E ela falava em línguas na igreja, assim. E ela contando as histórias é muito bonito de ver. E eu tenho eu acho que eu perdi já, mas ela me mandou uma vez um vídeo dela falando uma língua completamente fora da realidade terrena. Mas pela vidência eu via que o Espírito estava acoplado nela, então era realmente uma linguagem desconhecida para nós. Mas o que trazia a energia daquela mensagem era de luz. Era uma mensagem que acalmava e que trazia paz. Então, pelo teor da mensagem, pelo que a mensagem gera, a gente sabe da onde vem. Entendi. Você consegue ter acesso a ela. Não dá para decifrar o que está dizendo, só a energia daquela mensagem. Entendi. Ô, Bruno, faz a sua pergunta e depois você dá o recado pessoal do like, uma mensagem. Eu já vou dar o recado já adiantar que já tem um superchat também já. Mas eu quero fazer uma pergunta. Todo mundo que, quando a gente fala de mediunidade, ou que eu falo lá onde eu trabalho no meu meio, e estão me perguntando, mas o que é preciso para ser um médium? O que diferencia uma pessoa? Respirar. Ser vivo? Respirar. Respirou, tu já é médium. Porque veja só, o termo mediunidade surgiu com Kardec. Uhum. Antes não se tinha. Antes eram curandeiros, benzedores, e aí por aí ia uma infinidade de condições. Kardec determinou, criou essa terminologia, médiums, que são meios de dois mundos. Sim. Todo médium, ele intermedia uma situação. Veja, um conflito, por exemplo. Uhum. Alguém vai mediar o conflito. Sim. Esse é um médium. Sim. Agora, a mediunidade como ela é vista hoje no mundo espiritualista e dentro das casas espíritas, é a capacidade que tem algumas pessoas de comunicar-se com o mundo invisível. Né? Então, como nós somos espíritos em corpo, nós podemos conversar com os espíritos que não possuem corpo, trazer e mandar mensagens, né? Intermediar.
respondida a pergunta aí. É, vou ler o superchat da Aline Afonso aqui. Só para lembrar todo mundo que é muito fácil para você mandar sua mensagem aí. O Eduardo estava perguntando se já pode mandar pergunta. Pode sim. Vamos ler o superchat, os pics que vier. E vamos selecionar algumas outras. Correto, Felipe? Como a gente já sempre fala. Basta você estar inscrito no canal, já consegue mandar sua mensagem. Deixa o like, compartilha, que ajuda bastante a gente. Ô, correto? Bruno, se inscreveu no canal, não tá nem precisando esperar agora. Se inscreveu, já pode mandar mensagem. Manda, não tô conseguindo. É, fecha o chat, abre de novo, atualiza, que você consegue mandar mensagem, tá? Basta se inscrever no canal e ativar o sino de notificações. Ativa o sininho aí do lado aí que você consegue mandar as mensagens aqui no chat. Manda a sua pergunta. E pra ajudar o canal, peço pra você que tá assistindo. Não é barato manter isso aqui. A gente conseguir fazer reforma, escambau e tal, não é barato. Então vocês vão ver que vai ficar bem legal. Isso aí é feito pra vocês. Então, quem puder ajudar a gente com o superchat, aí embaixo tem ao lado da mensagem aí, tem um cifrão. Você manda o superchat pra ajudar a gente. Dá pra você ser membro do canal, ao lado do inscreva-se. Você que tá no computador, no Android, no iPhone não funciona, mas você pode ir pro PC pra fazer isso. Vira membro do canal, são apenas R$4,99 no mês, tá? Pra ser membro do canal. Ou o Pix que tá aqui em cima do Rafael, provavelmente. Isso não é podcast@gmail.com. Tá na descrição, você manda qualquer valor lá, já ajuda a gente. E você pode mandar pergunta também aí, é um pedido meu aí pra vocês. Tô me indigando um pouquinho, mas é necessário na internet. Pô, porque... seu pedido é especial, né, meu brother? Não é sempre que você vem passar esse pedido, né? Não, dessa maneira não. Só as quartas, quintas e sábados. Não, mas dessa vez eu tô fazendo realmente pedido de coração pro pessoal, porque a gente sabe como é difícil e a gente precisa aí desse apoio do pessoal também pra estar aqui. E novamente, se inscrever no canal e no canal de cortes do Isto Não É Podcast. Procura aí, tem cortes lá do Jordelei da última vez que ele teve aqui. Tem bastante coisa interessante lá. Vai lá, Bruno. Pô, bem na hora que eu tava dando um gole na água, mas desculpa, vamos lá. Não reparei. Aline Afonso falou assim, ó, gostaria de parabenizar, primeiramente, obrigado Aline pelo superchat. Aline Afonso, gostaria de parabenizar vocês e saber as sugestões do Jordelei. Como saber se na psicofonia, o que vem é do espírito ou meu? Estou desenvolvendo mediunidade num centro espírita. Obrigado. Boa, Aline. Pergunta... Fala pra ela, tá na câmera aí. Ela. Boa, Aline. Muito boa pergunta, Aline. Nas casas espíritas se teme muito um processo que é chamado de animismo, que é o momento em que o médium transmite as suas vontades, né, as suas sensações, como se fosse do espírito. No processo do início da mediunidade, e mesmo no decorrer das faculdades mediúnicas, ocorre com frequência. Mas isso não pode ser levado como problema, porque o animismo ele é necessário para o desenvolvimento das faculdades mediúnicas. Veja que numa casa espírita nós estamos trabalhando com o esclarecimento de espíritos. E a pessoa que está ali sofrendo animismo, né, sendo anímica, é um espírito. Sim. Então ela está no lugar certo, fazendo a coisa certa. Se preocupe menos com o animismo, mas analise sempre muito o conteúdo que sai. Se é psicofonia, peça para os colegas que estão em volta, os trabalhadores, para que possam olhar com muita atenção o que é dito. Se é de sofrimento, tentar achar um caminho de esclarecer, de orientar, de trazer paz. Se é enriquecedor, tentar fazer uma descrição, uma transcrição da mensagem e aí analisar, reler e ver se é condizente o nome do espírito com a mensagem ou relaxar e deixar seguir. Respondida a Aline aí. Oh, Rafinha, você quer ler a outra já? Antes de você fazer a sua? Só pra gente não... Que já tem uma pergunta aqui do André Lomenso. É do Além do Espiritismo. Além do espiritismo? Isso, em evolução. Boa noite, pessoal. Até que ponto podemos confiar nesses aparelhos de comunicação com o plano espiritual? Spirit Box, etc. Abraços. Conhece, Jordelei, esse tipo de equipamento? Conheço. São transcomunicação, né? Conheço. Instrumental. Polêmica? Polêmica. Não, mas eu estava tentando pegar o máximo de informação com a espiritualidade aqui. Ainda nós não temos a tecnologia necessária para trazer uma comunicação precisa no mundo espiritual. Não existe equipamento mais
perfeito do que o ser humano. A mediunidade é a tecnologia que, pelo menos em 1000 anos de evolução, não chegará, de 1000 anos de evolução tecnológica, não chegará perto da qualidade que é um aparelho mediúnico. Essa é a informação que a espiritualidade nos traz. Para ver o respeito, o carinho e a admiração que a espiritualidade tem por nós. Entende? Por quê? Nós aqui estamos em 6 médiuns. Ô, Jordelei, mas eu não sou médium, não me assusta. Calma, Felipe. Não, ultimamente eu tô achando já que eu sou de tudo. Né? Então, cada um de nós aqui, a gente vai sair hoje no final da noite com uma experiência, com uma percepção diferente das coisas. Qual aparelho conseguiria captar com maestria o que os nossos corações vão sentir hoje? É bem complexo, né? É muito complexo. Então, consegue-se sim algo muito aproximado de medir ectoplasmia, de medir vibrações, energia, mas a sensação, a emoção do que aqueles que estão ali inseridos vão viver, os aparelhos não conseguem. Mas o contato com o mundo... O mundo espiritual? O contato... Vamos supor, um recado. Tem muitos canais, até investigadores paranormais, usam-se do Spirit Box para fazer esse contato com o mundo espiritual. Receber mensagens ali. Pois é que eu tenho que tomar um cuidado, porque se o Jordelei falar, a gente vai gerar polêmica. Mas deixa eu usar meu lado mais político, né, para falar sobre isso. Cara, pega um caneta, pega um papel ali, te concentra, faz uma oração. A mensagem vai ser muito melhor do que a Spirit Box. Mas e quando é um local, vamos supor, um local que tem manifestações sobrenaturais e a pessoa vai lá para fazer uma investigação? Porque isso que você falou de você se concentrar, fazer uma oração, já acontece em centro espírita. Não, eu faço isso em qualquer lugar, cara. A oração ou a concentração vem. Se tiver comunicação, vem. Cara, eu converso com o espírito dirigindo, cara. Espíritos que você não sabe quem são. Não faço ideia. Hoje eu rodei 800 quilômetros. Eu passei conversando a viagem inteira, cara. Você fez um podcast, tá ligado? Fiz vários podcasts hoje com espíritos que estão perdidos na estrada, mais cara. Mais pra frente eu quero saber se você consegue alguma comunicação aqui. Com o que tem aqui. Se você consegue fazer uma oração e ver se você consegue isso. Aqui, porque não, assim, eu consigo. Não, cara. Sim, não, mas você falou que tem. Que depende da comunicação. Você tá tendo essa comunicação. Então eu imagino que não é da sua vontade, sim da vontade de quem tá lá, né? Sim. Por isso que eu tô falando se você consegue, se na verdade se existe essa permissão de lá. Se, se existe essa. Então, tá, não, é isso que eu quis dizer pra ficar mais bem colocado. Porque a galera hoje aqui tá grande, né? A plateia tá grande, hoje. Tá grande a plateia. Caramba, maior do que aquele dia? Maior. Porra. Pô, é como eu sempre falo pro Felipe, a nossa plateia no mundo espiritual, tomara que seja boa, porque a gente precisa e precisa muito, né, Felipe? O pessoal do mundo espiritual podia se inscrever também. podia fazer um pix, né? Porra, tá lá, viu? Pede pros seus líderes espirituais. Né? Pelo Spirit Box dá pra se inscrever no canal, será? Não, pelo Spirit Box não. Eu já diria, você comentou que todos nós somos médios, né? A gente até conversou com outras pessoas aqui que também tem uma sensibilidade e tal. E até percebi uma coisa em comum, que até a gente mesmo percebeu, que é o zumbido no ouvido de vez em quando. E depois que a gente conversou aqui, eu percebi também que eu tenho de vez em quando esse... negócio do zumbido do ouvido. Como é que você vê esse negócio aí? Você acha que é um sinal de mediunidade mesmo? Pode ser. Mas qualquer sintoma físico, primeiro a gente tem que tirar tudo que possa ser físico. Patologia. Entende? A primeira coisa, a gente pesquisa as questões patológicas. Qual foi o tempo que tu ficou exposto a ruídos altos, a trânsito? Porque...
é muito fácil confundir a mediunidade com outras coisas. E aí a gente coloca a mediunidade num lugar que é nada mais é do que um descuido nosso, né? Então a gente tem que cuidar disso. Por exemplo, no início, para mim, começava com um estalar dentro do ouvido, assim, como se eu estivesse numa pressão de cabine de aeronave, sabe? É aquele tequezinho que começava, e aí eu ficava um pouco tonto, e aí minha concentração ia no que estava acontecendo, e não no que viria a acontecer. Então eu ficava mais preocupado, que barulho é esse? Que negócio chato é esse? E aí eu desconectava da mensagem que ia vir. Tirando as questões físicas, continua o zumbido, pode ser sim uma manifestação, pode ser sim um princípio de mediunidade. Mas precisamos entender, Rafinha, que mediunidade não é escutar, não é ver e não é falar. Isso aqui é só três vertentes pequenas da mediunidade, ou escrever, que é muito conhecida a psicografia. Existem médiuns capazes de arrastar um copo. Pega aqui e o copo vem. Tem médios que conseguem desplasmar algo que está em algum lugar e fazer materializar-se aqui. Existe uma... Quer dizer que ele é melhor ou melhor? Não quero dizer, é só uma faculdade mediúnica. Né? É só uma faculdade mediúnica. Por exemplo, o empata, que é uma das mediunidades mais comuns que tem. E é muito difícil ser empata, porque o empata, ele... E não é o empata samba, né? O médium empata, ele sente tudo o que o espírito está sentindo. Ou se vocês, por exemplo, eu tenho a mediunidade de empata. Então, se eu chego num lugar e tem alguma pessoa muito doente, ou com muita dor, eu trago a dor dela para mim e alivio a dor dela. Só que daí eu fico com aquela dor. Você sofre, então. Hein? Isso acho que encaixa na pergunta da Cristiane Jorge. Incrível, né? Sempre ótimo aprender com vocês, queridos amigos do Portal Paz. Gostaria que o Jordelei esclarecesse sobre sentirmos a dor física de quem se aproxima de nós, tanto encarnados quanto desencarnados. É a mediunidade de empata. Empata. É assim mesmo. Então o nome disso é empata. Empata. Vem de empatia, né? Empatia. Pra você, então, quando você chega do lado de uma pessoa que tá com alguma dor ou algo do tipo ali... No início, Bruno, eu sofria bastante. Agora... A gente precisa aprender que caridade não é fazer tudo que os outros querem. Tá? Então isso para mim foi muito difícil entender, porque chegava alguém doente, eu queria ajudar, chegava alguém sofrendo, eu queria ajudar. E aí chegou um momento que eu me dei conta que não é assim que funciona. Então, por exemplo, agora eu cheguei aqui, a função é estar conectado energeticamente para as respostas, né? E para nós estarmos em harmonia. Qualquer espírito que chegar aqui não vai ser recebido. Não vai. Né? Ou seja, já está determinado, ele não vai ser recebido, porque o objetivo é outro. Ah, mas eu estou precisando de ajuda, então tu está negando ajuda. Não, eu não estou negando ajuda. Eu vou ajudar em outro momento, agora não. Essa não é a ocasião. É, essa não é a ocasião. Porque senão tu vai ter que parar tudo para fazer o que os outros querem. Porque eles querem, e eles não estão nem aí, se eles querem. Porque essa mesma impaciência que nós humanos, que nós reencarnados temos aqui de... Pô, cara, mas a minha é rapidinho, não vai demorar, deixa eu passar primeiro. Sabe? A gente faz isso, entende? Não, mas é só uma perguntinha, é só uma informação para não ficar na fila. O mundo espiritual é exatamente assim. E aí, se tu vai abrir uma brecha para todo mundo, tu te ferra, cara. Hoje eu tava pensando em algo, porque anteontem, eu tava vendo um pedaço daquele FAQ do Saulo Calderon, né? E ele tava falando sobre cigarro e tal. Ele falou o seguinte: quando você tá fumando, não é só você que tá fumando, tem outra pessoa galera que tá fumando com você, né? E eu fiquei pensando como se o mundo espiritual era realmente muito parecido com aqui, só que como se fosse meio que uma guerra daquele ponto do seguinte: vai, você tá fumando e eu sou um espírito desencarnado que quero fumar. Só que o que acontece? Eu quero me acoplar em você ali pra estar fumando com você. Entendi. Só que em compensação tem outro já ali. Se existe, né? Tipo, agressão entre espíritos desencarnados,
para tentar conquistar ali o que quer. E, tipo assim, foi uma coisa que eu vi mesmo, tipo, falando assim, eu comecei a ver. É lógico, vi no meu imaginário, isso que eu quero dizer, né? Uhum. Tipo, uma pessoa ali vai fumando na rua, e uma colada e a outra querendo vir, e a outra é um pouco mais forte, ou tem mais, um uhum. pouco mais de energia, e ela tirando a outra base do soco, ou a base da agressividade, para ela sim se acoplar. É exatamente isso. Em todos os vícios, todos. Todos, todos, todos. Seja no álcool, na... No álcool, no sexo, na bebida, no álcool, né, no consumo de cigarro, ou de drogas ilícitas, é um horror. Então, você já teve a oportunidade de parar, vamos supor, numa Avenida Paulista da vida, olhar aquele trânsito de pessoas e olhar o mundo espiritual que está acompanhando tudo aquilo? Sim. Sim. Como você pode descrever isso? Sabe a Paulista no domingo que fecha e está cheia de gente? Uhum. Coloca 10 vezes mais pessoas. É tipo um show lotado. É um show lotado. Onde todo mundo faz o que quer, do jeito que quer. O mundo espiritual é um mundo cheio de guerra? Não, é cheio de anarquia. É porque não... Muitos dos espíritos não sabem que desencarnaram. Eles não têm a consciência que estão desencarnados. Então, eles sentem fome, eles sentem sede, eles sentem necessidade de fumar um cigarro, eles sentem necessidade de tomar uma cerveja, uma cachaça. E aí, com o tempo, eles se dão conta que eles não conseguem mais fazer isso, porque eles vão pegar um copo e não conseguem, vão pegar um cigarro e não conseguem. Né? Vão para casa onde moravam e ninguém vê eles, ninguém consegue falar com eles. Mas aí eles começam a perceber que alguém fuma e ele estar perto não é o cigarro, não é a fumaça que eles aproveitam. É o ectoplasma que sai da ligação energética entre o vício e o corpo físico, e a minha energia. Essa liberação de energia eles conseguem absorver. Daí que vem a história de vampirismo, aí que vem todo esse processo. Então eles sugam essa energia e saciam as suas necessidades. O que tem de espíritos embriagados e, por vezes, um médium muito sensitivo, muito sensível, ele está andando, por exemplo, na Vila Madalena ali, né, 2, 3 da madrugada. Uhum. E ele está aquela confusão de muita bebida, muitos bares, e o médium não bebeu nada, e ele nem sabe que é médium. Uhum. E aí ele chega passando por ele, começa a ficar tonto, começa a perder o controle, começa a falar enrolado. Ele simplesmente acoplou uma energia de um espírito que está embriagado ou a ele. Caramba. Isso é muito comum, cara. Beleza. Porque daí ele consegue sugar energia para ele se recuperar. Quando um médium é muito sensível, então lugares desse tipo sofre bastante. Shows, bares. As pessoas me perguntam muito, Rafinha, Jordelei, então muitos lugares não dá para ir. Cara, dá para ir em todos os lugares, né? Dá para ir em todos os lugares, desde que tu respeite os lugares que tu está. Não tem problema tu entrar num lugar onde não é a tua área, desde que tu tenha respeito por aquilo. Agora, tu entrar de peito aberto em qualquer lugar, tu vai apanhar. Por exemplo, do jeito que nós estamos aqui, em alguns lugares, a gente vai estar muito bem vestido para a ocasião. Uhum. Para outros lugares, a gente não vai estar bem. A gente não vai estar bem. E se tu entra com respeito em todos os lugares, tu vai ser bem tratado em todos os lugares. Agora, se tu chega causando em qualquer lugar, vão botar a gente pra fora rapidinho. Então, espiritualmente, e usando, parafraseando o Felipe agora, que ele falou assim, o mundo espiritual é parecido. Não, na verdade, nós somos uma cópia imperfeita do mundo espiritual. Porque aqui, na verdade, é onde a gente tá pra pagar nossos karmas mesmo ali, né? Então, for levado ao pé da lei. O mundo espiritual não se resume a apenas uma dimensão, a um ponto, né? Ele se resume a várias camadas.
A gente está falando de um mundo espiritual mais denso, mais próximo da nossa realidade. O que está mais próximo da gente, né? Os espíritos desencarnados, eles estão mais próximos justamente do que a gente está aqui. Então é aquele espírito denso, é aquele espírito que talvez consiga influenciar, te influenciar de alguma maneira. Aqueles espíritos mais sutis que estão mais acima já são outro tipo de mundo. É como se fosse trocar de um país para o outro, talvez. Claro, mas tem muitos espíritos que caminham ao nosso redor que eles são exatamente iguais a nós, buscando as mesmas transformações. Uhum. Então eles são espíritos amigos, porque eles também estão buscando as mesmas coisas que nós, né? Esclarecimento, luz, paz e reticências. Agora, tem outros que só querem anarquia, mas que são muito parecidos conosco. Tem outros que são extremamente hábeis, mas eles não querem usar as habilidades intelectuais deles para o esclarecimento. Eles querem usar para tirar proveito. E para tirar proveito começa o processo da escravidão, e no mundo espiritual a escravidão é muito intensa, que é através das obsessões. E tem os espíritos mais esclarecidos, e aí vai, ou seja, tem uma infinidade. Você comentou aqui, agora há pouco, que tinha uma porrada de pessoas do mundo espiritual aqui assistindo. Uhum. Ou seja, você tem essa visão. Tenho. Né? O que você consegue me descrever dessa sala aqui agora? Do que estão assistindo, como são e como tá? Porque eu tenho essa curiosidade. Porque assim, uhum, a gente fala do mundo espiritual e a gente consegue criar no imaginário. Mas uma pessoa que está vendo nesse momento, uhum, eu acho que ela consegue elucidar na nossa cabeça, não na nossa, mas da egrégora toda que está assistindo aqui, uhum, o que é e como tá. Esse pessoal aqui. Nós estamos mais ou menos agora com 40 pessoas assistindo aqui. Dentro dessa sala? Dentro dessa sala. Não tem paredes. As paredes no mundo extrafísico não existem. Então tem uma espécie de arquibancadas, como se fosse um teatrozinho assim, que está fazendo uma meia lua. Nós estamos no palco. Então assim, muda totalmente o formato do local. Uhum. Então para eles não é esse estúdio. Não. É um anfiteatro ali. É. É a maneira que eles se organizaram. Como são espíritos bem esclarecidos e que estão nos auxiliando e prestando auxílio, então eles criam, eles plasmam isso. Engraçado, Gustavo, não esqueci o nome dele, Segnoi, alguma coisa do tipo. Esses dias atrás estava assistindo um podcast aqui e falou, ele trabalha, não sei qual que é a linha que ele trabalha, não entendi direito, mas ele falou que ia criar um espaço no mundo espiritual para colocar aqui o nosso estúdio onde a gente não tivesse tanto ataque. Eu não sei se é esse Gustavo Barra que tá falando comigo aqui, mas ele falou justamente de colocar a gente como se fosse num anfiteatro isolado de alguns outros locais onde pudessem energias negativas nos atingir. Uhum. Ele falou justamente sobre anfiteatro, só que ele falou isso pra mim em off no celular. Perfeito. É esse mesmo que tá falando aqui. É ele mesmo? É. Mas veja assim, ó, ataques todos nós teremos em todos os lugares, tá? Agora, tu me falou que tu é, Felipe, que tu é esquentado. Então, se alguém te xinga, tu já vai, puta que pariu. Mas tudo bem. Mas veja que tem algumas pessoas que nos ofendem ou dizem alguma coisa que a gente olha e diz, ah, deixa eu passar. Cara, tá, que isso? Tu nem dá bola para aquilo. Isso é um ataque. Mas não é todo o ataque que tu vai te esquentar. Agora, quando o ataque ele tem uma certa sintonia com aquilo que nós vivemos, então nós abraçamos ele. Porque a gente é como se estivesse vendo uma imagem refletida no espelho. Então, a gente conhece esse defeito, a gente conhece esse problema, e aí quando mexe ele a gente agride. Esses ataques são mais perigosos. E dentro desse anfiteatro que a gente está, mais ou menos, como são esses espíritos que estão nos assistindo? Ah, eles estão muito bem vestidos, muito bem trajados, né, com uma boa fisionomia. Ou seja, são espíritos que estão sendo trazidos aqui para receber esclarecimento e para trazer esclarecimento. Eles estão para tentar ouvir coisas para evoluir. Sim. Então, voltamos a e falar... E outros para trazer conhecimento. E eles trazem esse conhecimento através... No caso... É, das respostas e das perguntas, né? Porque eles conduzem as perguntas. Eles assopram no ouvido no nosso ouvido mesmo sem a gente sentir ou saber? Sim. No seu consciente ali, né? Sim. Sim. Eles se dirigem até a gente? Sim. Então eles não ficam só assistindo, eles são participantes ativos. É que daí nós estamos falando dos nossos protetores espirituais. Não, daí da plateia. A plateia não participa? A plateia não. Entendi. E essa plateia, ela tem um...
líder da turma que traz elas até aqui? Os nossos protetores. São os nossos próprios mesmo. Entendi. Interessante. Interessante. Quem está organizando o trabalho aqui hoje é o espírito que te acompanha. Que me acompanha? Uhum. Porra. Ele deve estar... Vou te falar, esse espírito que me acompanha deve estar desesperado comigo. Aí nós vamos estar em sessão, né? A Cícera fez uma pergunta aqui. Se é possível se desenvolver espiritualmente sem o auxílio de casas ou templos? Claro que sim. Claro que sim. É possível. O trabalho em conjunto sempre é mais fácil. Porque as vivências que se tem em grupo, elas são experiências muito mais ativas na nossa vida. Mas dá sim para trabalhar sozinho, porque desenvolver sozinho. Mas para isso vai ter que ter muito mais estudo, muito mais disciplina, muito mais boa vontade. Agora, vejo quanto que ela vai ter que estudar, né, para ela se dar conta das percepções que médiuns mais experientes sentem. Por exemplo, uma pessoa que chega para mim em Jordelei, olha, eu sinto tal coisa, assim, tu já sentiu isso? E aí eu começo a passar a minha experiência. Essa experiência ela não vai encontrar em livro nenhum, a não ser no convívio Sim. com outras pessoas que vivem a mesma coisa. É diferente. É. Então, dá para desenvolver? Dá, mas é um pouquinho mais suado. É que eu acho que o conhecimento da espiritualidade não tem uma doutrina, né? É mais o estudo que você vai buscando ali, né? Com experimento, com a sua experiência com as pessoas mesmo. Não é uma religião, né? Isso é um ponto interessante, porque se a gente partir pela palavra religião, a gente vai chegar em religare, né? Sim. Só se religar. Sim. Então, qualquer pessoa pode se religar a qualquer instante. O que acontece é que nós criamos organizações que amarram e prendem pessoas. Então, por exemplo, se tu pegar o kardecismo, ele é muito criticado porque dizer é arcaico, é atrasado, é não sei o quê. E eu vou dizer como defensor, né, da obra de Kardec. Eu não acho isso. Toda vez que eu releio a obra, eu fico olhando, meu Deus do céu, como que eu não entendi isso, cara? É porque a gente tem que estar relendo a obra. E aí eu chego lá e leio de novo aquilo, que o Livro dos Espíritos tem 1019 perguntas, se não me engano. E toda vez que eu começo a reler algumas coisas, eu fico pensando, ué? Eu já li isso? Não, será que aumentaram as perguntas nesse tempo e eu não sabia? Porque passa desapercebido muito conhecimento. Agora, as pessoas que conduzem esse conhecimento, essas sim, muitas vezes são arcaicas. E isso eu só estou falando do kardecismo porque é onde eu estou inserido. Mas idem para todas as crenças, idem. Se a gente pega, por exemplo, o Alexandre Comino falando de Umbanda, cara, a gente fica babando pelo conhecimento do cara. Sim. É encantador, assim. Se a gente vê o Wagner Borges falando de projeciologia, cara, a gente fica babando. Sim. Eu sou muito fã dos dois. E agora, quanta gente está falando besteira ao redor ali? O próprio Saulo, olha o conhecimento que o Saulo tem sobre projeção, sobre mundo espiritual. É, não só... E você vai jogar fora esse conhecimento porque você está fixo em outro, né? Não, cara... Não, é o mesmo que dizer que... Ah, cara, eu não como isso aqui porque diz que me falaram que não é bom comer. Sendo que você nunca nem provou, tá ligado? Nunca nem provou. E eu, o que eu acho mais interessante, se referente ao espiritismo no geral, à religião no geral, é que cada pessoa que vem aqui, você sempre conhece, a gente sempre conhece um pouquinho a mais. E cada vez que você estuda mais, você vê Sabe que menos. Nunca tem um fim, tá ligado? Parece que é infinito. Você não vai chegar no final, não vai chegar numa verdade absoluta, tá ligado? Não tem verdade absoluta pra nada, né? Não nesse tem, ponto. Cara. Principalmente com relação à religiosidade, espiritualidade. Até porque, como você falou, e a gente falou, são várias vertentes e várias dimensões e vários locais. Então, assim, não tem como você afirmar que a verdade desse mundo mais próximo do nosso é a mesma verdade do mundo mais evoluído, porque não é. Não Sim. é. Né? São regras diferentes, são vivências diferentes, são seres que evoluíram e já não tem mais aquela memória daqui, e sei lá quantos anos passaram para chegar até onde chegou.
Cara, é só a gente chegar, voltar algum... retornar alguns séculos na história da humanidade e a gente chegar lá quando a criatura falou no período da Idade Média que a Terra era redonda. Uhum. Ou ele desmentia ou ele era morto. É. Ele não teve outra opção. Ou tu desmente ou tu vai se morrer. O cara desmentiu. É, se a gente pegar Stephen Halper, se não me engano, cientista... Stephen Hawking. É, ele. E o último trabalho dele do doutorado ou pós-doutorado foi desmentir a própria teoria dele. Que era uma verdade, foi uma verdade aceita. E agora ele estava tentando provar que ele estava errado. Então, a gente está falando de verdades temporais, né? Elas têm um tempo e elas mudam. A verdade que nós carregamos hoje não vai ser a verdade daqui 10 anos. A gente vai mudar, a gente vai amadurecer, a gente vai ter outros conceitos. E a gente vai olhar com muito mais amplitude para as coisas. E automaticamente as nossas verdades se mudam. Só que a gente tem que ter essa maturidade para admitir essa mudança, né? Isso que é complicado, né, Joderly? Porque muitas vezes a gente tá vendo ali que mudou, mas a gente não quer que mude, né? Porque a gente já falou que era daquele jeito ali, a gente não quer que... É, mas isso é o que os espíritos nos dizem que nós temos que trabalhar. Ego, orgulho e vaidade. O ego é necessário. Nós não somos nada sem ego. Mas o orgulho e a vaidade tem que ser trabalhado. Ô Bruno, você leu da Rita Amadeu aqui? Eu vou ler o da Rita Amadeu. Ela deixou um boa noite, rapaziada. Beijo a todos aí. Obrigado pelo superchat. Façam como a Rita. Mande sua mensagem, mande seu superchat. Ou o Pix que tá aqui em cima. Isso não é podcast@gmail.com. Já já o Rafael vê se chegou alguma coisa aí. O Marcelo Silva aqui deixou um comentário aqui agradecendo. Jordelei sempre transmite uma paz e serenidade. Sabe explicar tudo sempre com suavidade e sabedoria de um verdadeiro mestre. Deixar um abração especial pra Sofia também, Felipe, que parabenizou a gente. Sempre aí tá aqui no chat. Valeu. Também, Sofia Rocha. Sempre que está aí no chat. Foi uma pergunta aqui da Violeta também, que sempre tá aqui no chat também. E que cai muito com o que a gente passou aqui nos últimos dias aqui no estúdio aqui, né? De que o pessoal veio falar que tinha um... conforme tem um trânsito muito grande de pessoas aqui, algumas pessoas vêm com algum espírito mais carregado. Energias mais... também. Uhum. Né, Fê? Uhum. E ela perguntou assim, ó, quando vem visita na sua casa e vem aquelas pessoas carregadas, como faz para proteger a casa? Como que a gente protege a nossa casa? Ou no ambiente que você está, assim, o trabalho. Algumas pessoas, para a gente deixar um pouco mais claro, né, tem pessoas que trazem certas energias ou certas entidades ou espíritos obsessores, como quiserem chamar, mas não trazem de uma maneira proposital. Sim, apenas sim. Trazem porque estão com ela. E ali o obsessor dela se sente mais à vontade, talvez até dentro da sua casa, do que acompanhando na casa que ela estava, e decide ficar por ali. Como a gente se protege justamente desse tipo de problema, desse tipo de situação da nossa casa? Perfeito. Então, para eles permanecer, a gente vai ter que chegar num outro ponto importante, que é a sintonia. Espíritos só vibram na mesma sintonia. Então, para ele ter permanecido, é porque a sintonia é compatível. Uhum. Então, o ponto mais seguro de proteger a nós mesmos é nós mudando a nossa sintonia. Não adianta nada a gente ficar o dia inteiro xingando Deus e o mundo, o planeta, o universo, e aí querer que não esteja nada ruim ao nosso redor. Uhum. Então, a gente tem que primeiro fazer aquilo que tanto se fala em todas as crenças, a famosa reforma íntima. A gente precisa olhar com mais atenção, conhecer as nossas deficiências, conhecer os nossos traumas, não se condenar conhecendo eles, porque a autopunição é a pior de todas as tarefas a serem trabalhadas. Eu sou ruim e não tem mais o que fazer. Quantas vezes eu já escutei essa frase? Eu sou assim e não tem como mudar. Pô, cara, não, né, cara? Se tu tem um dia de vida, tu pode mudar tudo. Tem um minuto de vida, tu pode mudar tudo. Basta querer. Agora, vai exigir muitas coisas. Felipe, se tu quer um resultado diferente, tu vai fazer as mesmas coisas? Não, tem que mudar. Então, se tu quer mudar a energia,
tu vai ter que fazer alguma coisa diferente do que tu tá fazendo. Já pensou em fazer uma oração, talvez? Já pensou, já buscou dentro de ti para ver se daqui um pouco tu acredita e tu gosta de pedras, tu gosta de incenso, tu gosta de músicas, tu gosta de meditar, tu gosta de rezar e coisas que tu deixou de fazer? Então volta a fazer. Porque esse processo muda dentro. Mudando dentro não tem sintonia. Se nós pegar uma rádio qualquer, 109.2, estou chutando os números agora, tá? Chutei os números, 109.2. Todo mundo que sintonizar 109.2 vai ouvir. Agora, eu quero a 110.8. Bem, então tu vai ter que mudar para 110.8, porque a sintonia não vai chegar. Nós somos assim, nós somos frequências. As frequências que estão ao nosso redor, elas são compatíveis com a nossa vibração. Entendi. E é um processo, né, Jordelei? E ninguém se transforma num processo do dia para a noite, né? É gradativo, né? É igual o cara que quer ser um médico, ele não decidiu do dia para a noite vou ser um médico, né? É. Ele vai anos estudar, leva um ano de estudo, né? Eu acho que o importante é ter o start da mudança ali, né? Uhum. Da frequência ali. E tentar ser melhor a cada dia, né? É que nós somos imediatistas, Rafa. E é normal, todos nós somos, eu também sou. É, por exemplo, eu queria que isso aqui... Quantas vezes eu estou no meio do olho do furacão, assim, eu penso, pá, bem que podia ser a semana que vem já, né? Porque nós já teria passado o furacão. Nós somos assim. E porque a gente aprendeu que tudo é muito rápido. E claro que eu venho de um período de uma... Eu não fervo mais na primeira fervura, né? Eu não cozinho na primeira fervura. Já tenho meus 44 anos. Mas eu, para fazer trabalhos na faculdade, eu tinha que ir para a biblioteca procurar em livros. Não tinha internet. Não tinha o Google. Hoje é tudo mais rápido. Mais fácil. E mesmo assim a gente não faz. Sim. Por quê? Porque ficou fácil. É, quando eu dava aula, quando eu lecionava, quantos e quantos trabalhos, cara, que as pessoas não tinham nem o trabalho de copiar, reeditar e colar. Não, era eu que pede direto, assim, tu entregava o trabalho, entregavam tudo como trabalho, zero. Nem leu, cara. Zero, eu sempre dei zero. Isso eu nunca vi. Não, tô falando sério, dava uma puta miguelada, né? Tipo, pegava, editava, mudava a palavra pra caramba, pegava sinônimo e... Lógico. Mas dava uma... Cara, só que aí que tá, as pessoas não se dão conta que o professor já foi aluno. Lógico. E quando ele era aluno, ele era malandro também. Não, porra, quando você vai vir com fubá, você tá voltando com o bolo, porra, aquela história. E tem local pra você pesquisar, ó. Agora imagina essa questão no mundo espiritual, no nosso dia a dia. A gente quer as coisas muito rápidas. Eu tô com uma obsessão aqui, como que eu faço para ela nunca mais aparecer? Cara, o que que fez para ela chegar até ti? Esse é o primeiro ponto. Pois é, né? É complicado porque não chegou do nada. Não, né? Não. Ô, Jordelei, a gente falou sobre espíritos que gostam de vícios aquela hora lá e tal. Espíritos podem influenciar pessoas a se viciarem? Sim. Somos obsessores? São. E é mais comum do que a gente possa imaginar. E Kardec fez essa pergunta aos espíritos, dizendo assim, questão 459, se não me engano. E é bem fácil que eu esteja enganado, mas por favor, confirma. Os espíritos interferem no nosso dia a dia? E eles responderam, mais do que imagineis, às vezes são eles que vos comandam. Poxa. Acaba sendo marionete, às vezes, né? De certa forma. Às vezes sim. Às vezes sim. Mas isso, por favor, agora não tem que entrar em pânico geral por conta disso. Isso só nos leva a ter que reassumir as nossas responsabilidades. Então, agora eu estou a fim de encher a cara. Então tá, enche, pode encher, não tem problema nenhum. Né? Eu faço isso às vezes. Mas eu sei que eu vou passar um tempo com uma equipe espiritual que vai estar ali me incomodando. Né? Vai estar querendo que eu beba mais. Vai estar querendo que daqui um pouco, quem sabe um cigarrinho agora, né? Porque combina.
Cara, eu não fumo. Então fica muito fácil identificar essa percepção. Ah, por exemplo, sim. Eu tô bebendo e eu chego assim, pô, que vontade de fumar. Pô, não sou eu, né? Do nada, pô. Do nada, não sou eu. Então isso é fácil. Agora, tu nunca toma cachaça, por exemplo. E aí tu tá lá tomando uma cerveja e tu diz, ah, mas uma pinga agora ia bem, né? Cara, não é o apetite. Entende, cara? Não é tu, porque tu quebrou um padrão. O teu padrão não é aquele, então mudou. É a interferência. Esse daí nunca colou em mim. Da pinga. Deus me livre, velho. Por favor de pinga. Uf. Sério, nossa senhora. Ah, mas é que nem ele falou, pô. Vai pular. Os obsessores ali, pô. Quantas vezes você. Vai pular, hein? Tipo. Teu rabo. Eu falo por mim, quando saio, pô. Você gosta de ficar na cerveja ali, do nada bate o start. Mas você é fora. Vodkizinho, vai. Você é fora da casa, na moral. Sábado. Você é fora da casa. Ah, mas não deixa de ser. Eu normal. Mas esse eu acho que é você mesmo. Esse eu não acho que seja. Acho que esse aí os espíritos até dão uma corrida, porque não joga a culpa, não pode jogar a culpa. Não, esse daí é você mesmo. Os espíritos dão uma corridinha. Na verdade, tá querendo dizer assim, ó. Cara, eu não bebo. Mas quando eu bebo, eu me transformo numa outra pessoa. E essa bebe. E essa bebe. O Jordelei, deixa eu ver aqui com o Michael. Vou mandar pra ele algumas coisas aqui. Porque desde quando você veio aqui, eu não lembro. Você lembra que eu tinha te falado sobre uma mulher que tinha na antessala? Uhum. Lembra? Eu tava hoje ouvindo um pedaço do programa, do seu programa aqui conosco, que caiu bem nesse pedaço. E de lá pra cá algumas coisas aconteceram e eu queria saber qual que é. O que, que você sente quanto a isso? Quanto a essa mulher que deu antessala aí. Uhum. Se ainda tá por aqui, se não tá. Tá? E aí eu vou pedir pro Michael, entra no canal de cortes aí, eu vou te instruir aí daqui a pouco. Pra você ver algumas coisas que aconteceram aqui de lá pra cá. Tá? Tá, mas piorou ou melhorou? Então, deu. Eu tô na dúvida ainda, cara. É, sabe? Tá na dúvida, é bom, cara. Eu acho que. Deu uma piorada. É, pode ser. Depende de como você vê a questão. Você fala de piorar, de assustar ou de. Começou a se manifestar mais, eu acho. Uhum. Então, quando você viu o Jefferson Orlando já tinha vindo? Eu não lembro. Só do Everest? Não, eu acho que eu fui o 199, né? Você foi o 199? Eu fui o 199. Então acho que ele já tinha vindo. Que tinha aparecido uma voz aqui. Sim, já tinha vindo. Já teve uma outra vez. Foi aí no canal de cortes. Entra no canal de cortes, Michael. Não, mas entra só se entrar no YouTube mesmo aí que eu vou. É. Enquanto isso, pessoal, vai deixando um like, vai mandando sua mensagem aí, correto, Fefe? Ô, Bruno, tem abração, esquema... abração especial para o Douglas Bezerra, está com a gente aqui no chat. Cadê ele? Só manda um bate-sinal aí, ele mora bem aqui, ó. Manda um bate-sinal aí, Douglas. Compra uma lanterna aí de laser aí e aponta pra cá, você sabe muito bem onde é, já esteve aqui com a gente aí. Abração especial, meu querido. Beijos do Bruninho pra você. Nunca mais volta isso aí, nunca mais aquele tá aqui. De quando ele esteve aqui... Então, cara, então não venha, Douglas. Sai de casa do final. Deus me livre. Sai de casa do final. É, pelo amor de Deus do céu. Deve quando ele, quando ele veio aqui, céu. Foi o dia que a gente tava com o Thiago Alves do... Cogumelo. É, que, né, ele é Medicinas da Floresta e tal. E aí a gente fez experimentação de cogumelo, de rapé, essas medicinas aqui. Aqui, vocês fizeram que... Ao vivo. É. Ao vivo. Foi bom. A coisa mais ardida que o rapé... Puta, cara, mano. O rapé em si eu já consagrei 3 vezes. As 3 aqui, né? É, 2, ok. E essa do sábado que a gente tava aqui, que era o rapé de Opo. Com DMT. Não, que isso? Nossa, não deu bom. Tá... Não deu bom. Já deu, ó, já apertou agora. Ó. Nossa, eu chamo, como o Bruno disse, chamei o Juca. Nossa senhora, velho. Eu vomitava preto. E via mandala em tudo que era lugar. E a Sara com o cabelo roxo, tá louco, mano. Deitava ali, deitei no chão, deixei os moleques fazer programa. Falou que não ia voltar, falei, pra mesa nunca mais. Não volto mais, fiquei 50 minutos lá fora. E aí quando voltei, a primeira coisa que eu fiz foi xingar o chat. Tava fora ali. Deixa eu vou instruir o Michael. Olha, o Bruno, fala, pessoal, fala de onde tá assistindo, deixar o like e postar no Stories. Ah, tem que postar no Stories. Tira um print da tela aí. Marca a gente lá no Instagram, @ isso não é podcast, no seu Stories. A gente vai compartilhar, já eu vou entrar aqui, eu tô acompanhando aqui pelo celular. Eu vou compartilhar lá. Vai deixando um salve aí, a gira de um bando oficial. Salve Felipe, Rafa e Bruno. Salve. Tricolor, boa noite, isso não é podcast. Nós é o...
Robson de Oxóssi, ele já teve duas vezes com a gente aqui. Duas ou três vezes, eu acho. Gente boa também pra caramba aí. Douglas Bezerra e Felipinho fez uma limpeza, deu risada aí. Douglas, te esperamos mais vezes aqui, correto, Rafael? Boa, vem. E fala aí pro pessoal aí, comentar de onde que tá assistindo aí, enquanto... É, boa, você que tá assistindo aí, a gente gosta de saber de onde você é. Então comenta aí, de onde você tá assistindo. Você é de onde? Você é lá da terra do Jordelei, lá do Rio Grande do Sul, lá de Santa Maria? Comenta aí. Você tá lá no Japão, Portugal? Tem bastante gente de Portugal que assiste a gente, viu, Bruno? Sim, sabe, sim. Né? É ótimo. Portugal, Lusitânia, Canadá, Angola, esses lados aí. Deixa um salve pra gente aí. Bonito. Aí, só porque o Rafael falou, a Catarina Silva já mandou uma bandeirinha de Portugal aí. Aí. É. Sabe de onde que eu tô assistindo? De onde você tá assistindo? Da Liberdade. Da Liberdade. Liberdade cantou. Ô, Jordelei, eu vou pedir pra você dar uma olhadinha. Vai sair na caixa de som? Vai. Certeza? Sim. Vamos lá, o Maico então deu certeza. É brincadeira. Ó, você pode. Isso aqui, deixa eu explicar pra ele. Quem tava aqui era o Bruxo Fagundes. O Bruxo Fagundes, ele escreveu aqui o Livro dos Demônios. Ele, durante 10 meses, em projeção, né? Posso dizer assim, pra facilitar, fez visitas ao inferno e detalhou como era lá. E ele mexe com magia e tal. A imagem tá uma porcaria, né, Maico? Tem que arrumar aqui pra 1080, mas deixa assim, que o que importa é o som. O que importa é o som, é que tá com uma qualidade menor mesmo ali embaixo. Ouve com atenção, não só você, mas quem tá em casa, que eu coloquei até no reverso, deixei aí pro pessoal ver quanto tempo tem. Ouve e me diz o que você acha. Solta aí, ô Maico. Só pra... E a gente ainda tem muito assunto pra falar, né, Rafael? Com certeza. Não, ciências gente... ocultas, o mistério, infinito. O ocultismo é infinito. Daria pra falar... Tu vê, a gente tá falando... Ciências ocultas, mistério, o ocultismo é infinito. Daria pra falar, Fabriano, nem fim existe. Volta do início lá, aumenta mais o volume. Tem muito assunto pra falar, né, Rafael? Com certeza. Ciências ocultas, o mistério, o ocultismo é infinito. Daria pra falar. Tu vê, a gente tá falando. Ciências ocultas, mistério, o ocultismo é infinito. Daria pra falar, Fabriano, nem fim existe. Bom, acho que deve ser ouvir um... Como se fosse um sussurro de fundo. Só... De cara, assim. O que você acha que pode ser isso aí? É um espírito se comunicando. É um espírito se comunicando, tentando comunicação ali. Uhum. Você tem alguma coisa que o mundo espiritual te passa em relação a isso? Porque desde esse dia pra cá a gente ficou numa... Principalmente eu, numa dúvida tremenda. Passei esse áudio no reverso pra você ver... Botei ele de tudo quanto era jeito, diminuí. E não muda, né? No reverso. Não muda no reverso, o que é estranho. Não mudar o. Ele não reverter no reverso, o sentido do áudio não reverter. E algumas coisas aconteceram nesse dia aqui. Eu posso falar depois em off pra você, mas que foram muito tensas depois disso, tipo, nesse dia mesmo. Tipo, uma hora depois disso aí. Uhum. E foi um comando que foi dado, energético. Esse comando era o quê? Eu não conheço. Mas era uma linguagem ali. Uhum. É que alguns espíritos, eles se manifestam dessa forma. Eles dão os comandos e aí muda a energia. Como se fosse dar um pulso energético, né? E ele dá um comando. Mas eu não conheço esses comandos. Você sabe me dizer se é um espírito... Não é bom. Não é bom. Uh-uh. Entendi. E esse espírito, ele tava... pelo que você sabe, ou pelo que te falo, é um espírito que estava de passagem ou um espírito que estava por aqui? Ele estava de passagem. Porque assim, hoje eu estava minutando de novo uma parte que faltou desse programa do Bruxo. E cara, eu vi que não foi só nesse tempo. Foram em vários outros que você ouvia um sussurrinho aqui e outro ali. É que esse, ele acho que foi mais longo e por estar ali na câmera 2, você vê que não tinha ninguém bafando no microfone. Respirando ali. O Felipe tava falando, o Rafael tava distante e ele tava falando. Não, na verdade eu não tava mais falando, né? Ele tava falando, eu tava afastado e o Rafael afastado. E aí saiu. E assim, mais à noite, teve um outro programa. Tanto que assim, eu fiquei tão mal que eu não consegui fazer o programa da noite direito. Eu sentei na mesa só pra tirar as fotos e sair. Uhum. Teve um programa e aí eu nem coloquei no ar, nem fiz corte disso, nem nada, porque só tava a câmera no Rafael. Mas saiu outro sussurro desse.
Mas eu nem coloquei porque eu falei, mas como a câmera estava só nele. Qual programa? Foi do John Jarshall. Sábado. É, eu fiquei naquele. Eu falei, porra, pode ser que tenha sido alguma pessoa que realmente. Não sei. Uhum. Soprou no microfone, não sei. Então eu não fiz nada. Mas assim, esse daí, por estar à distância, me chamou a atenção. Assim como aquele do Jefferson Orlando. Você consegue pôr aí, ou vai? Do Jefferson Orlando, pro pessoal que tá em casa assistir, pro pessoal lembrar. Porque o pessoal tá falando aqui, ó. Tem muita pessoa falando que não foi um sussurro. É Gira de Umbanda. Eu falei gírias. O Robson de Oxóssi falou que não é um sussurro, claramente é uma voz falando ali. Mas dá pra entender, Felipe. Me chama no Whats depois, ele falou. Vou trabalhar aqui, pessoal. Abração aí pro Robson. A Priscila falando que tem que tomar cuidado com quem chama no programa, nem tudo é viável. É que não tem como a gente... Não tem como a gente saber. Não tem. O que carrega, né, Jordi? Que cada um carrega. E assim, dando uma lida assim por cima ali no livro do Fagundes, ele não é nenhum adorador das trevas ali, não. Ele conhece do ocultismo e tal, mas fala muito sobre... Até no início do livro, não sei se você chegou a já começar a ler. Não, comecei ainda. Ele fala sobre justamente você... se apegar a Cristo, a Deus tal, e assim, até algumas afrontas que ele mesmo colocou aos próprios demônios no qual ele visitou. Né? O Bruno, quer auxiliar ele ali com o Jefferson Orlando? Achou já? Ou... Não, não. Auxilia ele ali. Oi? É o... Não, é o da voz. O da voz, é, do isso. Mas tá no corte? Tá no corte. Então era algo negativo mesmo passando. Era. E esse algo negativo ele pode ter ficado durante um tempo. Geralmente fica, né? Porque a energia não se dissipa de uma hora para outra. Às vezes leva um tempo. Ainda mais porque vocês ficaram impressionados. E aí esse estado de impressionado, ele preserva um pouco mais a energia. Ó, o Michael vai colocar outro. Isso aqui o Jordi já viu. Mas vai colocar para quem tá em casa e não tinha assistido antes. Esse aqui foi num programa com o Jefferson Orlando. Ele é ele fala sobre projeção astral, sobre... Oh, meu Deus do céu. Reencarnacionismo, mas tem outro nome. Mas reencarnação, ele tava conversando aqui sobre o que a gente é no universo, que não é nada, tal. E eu tava falando com ele, e só tinha eu... Você tava aqui, Bruno, não? Tava, ele é projetor extrafísico. Projetor extrafísico. O Bruno tava, Rafael, eu e o Maicon, e o Jefferson. Solta aí, ó, não tinha nenhuma mulher. Fala, pessoal, beleza? Você tá no canal frente, oficial de cortes do Isto Não É Podcast. Esse episódio completo, vou muito querer que o universo, ou Deus, ou alguma coisa do tipo, nos prove que existe, sabe? Sim, sim. É a gente que tem que buscar, sabe? Não é ele. Eu, quando era mais novo, que eu era de um ateísmo violento... Você queria... Rafael lembra, o Bruno lembra também. Eu, de uma praça, virando e falando... Fala, eu bêbado, quero caralho. Faz seu Deus mexer o ketchup aqui, ó. Nossa. Não sei o que, já que é Deus tipo, existe, né, e tal. Tipo, era, sabe? Tipo, realmente, não tem que provar nada. Quem sou eu? Sabe? No universo? Porra, nenhuma. A Terra não é nada, porra. E eu? Você entendeu? Se a Terra é um grãozinho de areia, imagina nós aqui, encarnados dentro da Terra, né? Tão grande, né, cara? A gente vai amadurecendo pra entender esse tipo de coisa, esse tipo de situação. Me arrependo. Mas assim, tanto que eu me arrependi no dia mesmo, tava bêbado, depois eu abracei a mulher. Mas assim, não tava? Então... Aí, pô, então assim, a gente tá aprendendo, não tem, cara. Acabou caindo espiritualidade realmente por um acaso, foi por parte do William que marcou a agenda. Por um acaso, Nada por acaso, né? O que foi, o primeiro que veio aqui foi o Eduardo Sabag, do Espiritismo Raiz. E assim, deixa eu ver o tempo. É aí. Óbvio que a gente uma hora ia cair nisso, porque é um assunto que de fato já me interessava. Direciona, né, mano? E assim, conforme a gente ia fazendo a agenda, com certeza ia cair nisso. Mas a gente caiu nisso. Foi mesclando. Tanto que a gente ficou. O programa de sábado, a gente ficou 2 semanas sem nada. Volta um pouco lá, volta lá pro pessoal ouvir de novo isso, porque o José é o que tinha feito esse corte. Pode voltar, mais. Vamos lá ver se o pessoal consegue identificar aí. Essa é mulher. Mas assim. Volta mais. Não tava? Então. Pode voltar. Mais. Aí, solta. Sabe, tipo, realmente, não tem que provar nada. Aí. Quem sou eu? Sabe, no universo? Porra, nenhuma. A Terra não é nada, porra. E eu? Você entendeu? Se a Terra é um grãozinho de areia, imagina nós aqui encarnados. A pessoa tá falando, né? Todo dia assistiu ao vivo e ouviu o sussurro. Sabe, esse daí já é outro tipo de espírito que tava aqui. A Terra não é nada, porra. E eu? Pode tirar. Esse aí já é no espírito... Tava confrontando ele. Né? Já era um espírito mais ameno. Sim. Então,
E aconteceu essas coisas aí, né, aqui no programa, não foi só uma, não foi duas, três vezes, teve mais vezes. Eu quero saber qual que é a energia aqui agora. Pra você, se você sente alguma coisa, claro, né? Se você, se te dão acesso, você sentir algo, ou de você ver se tem algo aqui. Todo lugar que a gente é convidado pra ir, ocorre trabalhos de ajuda, né, de socorro, que é o que tá acontecendo aqui. E, mas o clima tá muito bom. Tá muito bom. É só a gente ver. Tá todo mundo de boa aí. Tu que tá um pouco medroso, mas fora isso tá bem. Mais apreensivo, né? É. Não. É que eu tô realmente numa fase, né? mais merda. Mas assim, isso aí foi uma coisa que no dia realmente deu uma mexida um pouco aqui, porque... Depois do bruxo ele se fala, né? É, não foi. Volta a falar, gente. Não é culpa dele. Não, tô falando depois que apareceu no programa. Mas dele. Depois desse negócio do programa, pelo que rolou, que depois eu vou te falar fora do ar, porque é melhor, eu não quero expor essa situação. Mas deixa eu te explicar uma coisa aqui que a espiritualidade tá pedindo. Toda vez que a gente vai ler alguma coisa ou a gente vai pesquisar algo, por exemplo, como é o caso esse que ele pesquisou o mundo espiritual, tu fica inserido nesse universo por um bom período. Como ele precisou viver lá para relatar, então ele teve que ter permissão de muitos deles para estar lá. Muitas vezes, sem querer, a gente acaba assumindo a personalidade de alguns por um tempo. E pode ter sido isso. Pode, não estou afirmando que seja, entende? Provavelmente hoje, se você conversasse com ele, já não estaria mais com essa energia. E também tem tudo aquilo ali, saber que vai estar num programa, que vai estar sendo ouvido. Então eu acho que isso instiga mais também ali o espírito obsessor a querer se mostrar, a querer falar, a querer... É a oportunidade deles, né? É, de fato é. Né? Então a pergunta da Catarina Silva, pra gente fugir um pouco disso: qual o relacionamento entre um obsessor e um mentor espiritual de uma pessoa? Ou seja, acho que o que ela quer dizer: eu tenho o meu mentor, mas também tem os obsessores que querem estar ali me assediando. Como é que é esse relacionamento entre essas duas entidades ali? O perseguidor não vê os espíritos esclarecidos, eles não enxergam, a não ser que eles queiram se fazer visíveis. Quanto maior a vibração, mais invisível se torna. Quanto mais densa, mais visível se torna. O que nós precisamos entender é que, muitas vezes, os obsessores somos nós, os encarnados. Já cansei de trabalhar em casas espíritas e quando a gente abria a sessão, vamos conversar com esse espírito. E em resumo era, ele era o obsediado. Quem obsediava era o encarnado. Era a pessoa. A pessoa que não deixava, não dava paz, não dava nada. Então, saber quem é o perseguidor e quem é o perseguido é muito delicado. Porque a gente precisa entender que todo elo de ligação... ele tem uma causa no pretérito. E essa causa geralmente foi por traições, por inveja, por calúnia, por difamação e reticências. Então quer dizer que nós estamos completamente inseridos na história de ambos. Os benfeitores espirituais, e nesse caso ela só citou o mentor espiritual que geralmente acompanha o encarnado, mas tem outros espíritos esclarecidos ali, porque aquele espírito ali que está numa frequência baixa, ele também possui um orientador espiritual. Uma mãe, uma avó, alguém que ama aquele ser e que está querendo que ele saia daquele estado. Então, o veículo luminoso ao redor é infinitamente maior do que o processo de perseguição, de dor. Acontece que nós temos o pensamento tão pequeno que joga sempre para dor, para aflição. E, por exemplo, se a gente chegasse aqui e falasse assim, pô, que legal, tá tudo lindo, e aí alguém no final assim, cara, eu vou dar real para vocês, olha, eu não tô bem, assim, tá ruim. Todos vocês vão dizer,
será que não foi? E aí vai começar a aparecer os problemas que a gente vai achar, de, será que não foi isso, será que não foi aquilo? E rapidamente vai estar todo mundo envolvido naquela mesma energia densa. Porque nós somos direcionados a procurar problema. A nossa mente busca problema. E aí a gente não vê a luz, não vê a ajuda. A gente é capaz de ignorar 2-3 horas que a gente ficou aqui falando só de coisa boa, para os 5 minutos depois que a gente falou ruim. E aqueles 5 minutos valem mais do que as 3 horas. Quando nós estamos num processo de obsessivo e desobsessivo, geralmente são 4 ou 5 espíritos de luz para um perseguidor. E dentro do trabalho de você, já trabalhou em centro espírita bastante, né? Você tem ali um trabalho que você também exerce junto com o pessoal que te segue, o pessoal que segue o seu canal, de fazer justamente ali uma corrente de energia que, né, cada pessoa tem seu mentor e por aí você acha que, eu creio que seja uma corrente terrena e espiritual em cima do que é a verdadeira egrégora, né? O que dizem. Como é que funciona um trabalho de desobsessão assim a fundo? E a pessoa vai no centro. O que é uma pessoa obsediada? Como você consegue identificar o que a pessoa sofre? É de fato uma obsessão? Ou se de fato é culpa dela o que está acontecendo? Porque a gente tem as nossas escolhas. É as duas coisas. Obsessão sempre é as duas coisas. Tem uma história muito bacana que narra bem como funciona a obsessão. O obsessor foi lá na chácara e soltou um burro. Soltou um? Um burro. Uhum. E aí o burro saiu da cerca, foi lá e comeu todo o milharal do vizinho. O vizinho, revoltado, foi lá tirar satisfação e xingou o proprietário não estava, só estava a esposa. Xingou um monte a esposa e ela ficou ofendida. Quando chegou o marido, ela contou: o cara veio aqui, blá blá blá. Ele pegou a arma, foi lá e matou o cara. Porra. Aí o filho dele, revoltado, foi lá e matou a família toda. Do cara, do dono do burro. É, do dono do burro. E aí lá no mundo espiritual todo mundo fala assim: olha só o que a obsessão fez. E o obsessor disse: não, calma, eu só soltei o burro. O restante foi escolha. O restante eu só soltei o burro. Então assim, o trabalho de desobsessão... Entende? O trabalho de desobsessão... Então ele também parte de nós. Sim. Da nossa inteligência emocional. Tirar um espírito de volta ao redor de alguém, aspas, é relativamente fácil. Tá? O problema é que se a pessoa de quem foi tirado não muda, vem outro no seu lugar. É a mesma coisa que a fama. Tem muita gente que fala que é fácil chegar, difícil se manter. Então é fácil você tirar o espírito, é difícil manter ele longe, por conta da pessoa que tinha ele por perto. Não, e às vezes até se mantém aquele longe, mas vem outro no lugar, porque lembra que a gente falou das frequências de rádio? Nós emitimos frequência. Aí eu tô aqui só emanando ódio, raiva e inveja de alguém. Uhum. Aí vem, claro que vai juntar espíritos, e às vezes nem são obsessores, são espíritos apenas que vibram na mesma frequência. Né? E como é uma frequência densa, obviamente que vai gerar um desconforto muito grande para quem é encarnado. E não quer dizer que seja um perseguidor de vidas passadas, nada. É só sintonia. Aí vai lá, faz um trabalho, tira esses espíritos ao redor, né? Num trabalho de desobsessão, encaminha eles para o socorro. E aí no dia seguinte a pessoa está com inveja, com raiva, com tudo. Cara, tem outros um monte invejosos e tudo, vai chegar e vai ocupar o lugar. E eles vão dizer: ah, aquele centro espírita não funciona, porque saí de lá bem, mas no dia seguinte estava pior. Cara, mas tu mudou? Então, se não tiver mudança de ambos os lados, a desobsessão é apenas temporária. Ô, Jardelli, outra coisa, todos nós, quando eu digo todos, são todos mesmo, das pessoas boas às piores que existiram, somos criações divinas, ou tem algumas pessoas que de fato, sei lá, vieram para causar algum problema porque são manipuladas desde sempre por algum tipo de demônio, obsessor, alguma coisa do tipo? Tá. Vamos por partes, como diria Jack Estripador. Né? Ele, por exemplo. Ah...
né, os bons espíritos nos dizem que nós nascemos, nós saímos da mão do Criador puros e ignorantes. A partir daí, nós seguimos a nossa caminhada e vamos trabalhando com o livre-arbítrio, tá? Errando, acertando, avançando e criando novas situações que vão gerando outras, e assim a gente vai crescendo e evoluindo. Agora, se nós partirmos da ideia de que existe um Deus criador de tudo, mas que também tem uma outra força que também cria forças negativas, então nós estamos falando que um não é soberano sobre o outro e que existe uma dualidade. Então, existindo uma dualidade, existe um confronto de quem cria mais, quem cria luz, quem cria mal, né? E isto não é verdade, porque se nós tivéssemos um criador de demônios, quer dizer que existe um demônio tão forte quanto Deus. Sim. E isso, então, quem criou o demônio e quem criou Deus? Porque tem que ter uma outra força que criou os dois. Para mim, quem criou os dois foi a gente. Sim, sim. Eu comungo dessa ideia. Então, essa vertente, para mim, ela não encaixa. Nós, puros ignorantes. E eu gosto muito de uma brincadeira que o Oikianás faz, que ele diz assim: nós estamos condenados e já foi dada a sentença. Não tem como fugir da sentença. A nossa condenação é rumo à felicidade. Nós somos condenados a sermos felizes. Já foi dada a sentença. Então nós saímos das mãos do Criador e rumamos à felicidade. Porém, entre as mãos do Criador e a felicidade, a gente vagueia por um monte de lugares. Às vezes acertando, às vezes errando, às vezes errando mais, às vezes errando mais, às vezes errando mais. Se a gente pegasse, por exemplo, Hitler, que é um espírito que muito se fala dele, e eu não sei por que se fala tanto de Hitler, mas se esquece de Gengis Khan, por exemplo, que também foi outro medonho, né, na história da humanidade. E se a gente voltasse ainda, daí no Antigo Egito tem um dos Ramsés ali também, que é bicho bom também. Mao Tse-Tung, Stalin, vários. E se a gente pegar por ali, mas pegamos o Hitler como exemplo, assim, se fala que ele está num planeta separado ali, onde que é uma prisão espiritual, e que ele está lá porque eu não acredito em um amor celestial, em uma misericórdia divina que tira alguém e aprisiona. Mesmo esse alguém tendo feito tão mal para a criação justamente dessa divindade? Cara, eu vou te dizer o seguinte, com a maior sinceridade do mundo. Chegará o dia em que Hitler será um espírito de altíssima luz. Porque este é o destino. De todos. De todos. Um dia ele... Agora, mas, deixa... ele atrasou muito a evolução dele. Atrasou muito dele. Livre-arbítrio. Mas o que é atrasar para a eternidade? A eternidade é uma coisa que a gente não tem... Não tem a menor ideia. Não. Não tem a menor... A espiritualidade nos diz que uma vida nossa aqui é um piscar de olhos no mundo invisível. E eu mais ou menos consigo entender, mas bem menos do que mais, né? Quando eu estou desacoplado do corpo para uma psicofonia, tu não tem noção de tempo. Aí geralmente dura 40 minutos uma comunicação ali no Portal Paz. Cara, tu faz tanta coisa no mundo espiritual em 40 minutos que parece que foi um dia. Cara. E aí quando tu volta, deu 40 minutos. E tu vai de um lugar, tu vai para outro, aí tu vai fazer resgate num lugar, aí tu vai conversar com o espírito, aí tu vai fazer uma operação no espírito. Em 40 minutos, cara. É que a gente tem uma referência de tempo pela nossa vida. A gente acha, por exemplo, que 100 anos é muita coisa. É. Né? Mas com que referência? Para nós é. Com que referência, né?
A nossa referência. É, a referência é a gente só, né? É a nossa escala. É a nossa escala, mas a gente não sabe. Mas em escala galáctica... De mudança cósmica, do universo, pô, não é nada, anos, né? 100 anos, anos é... A gente não viu nada. Nem um dia, viu... Nem um dia, pelo amor de Deus. Não, a gente não viu mudança nenhuma no do nosso sistema solar. A gente não viu mudança nenhuma no céu. Você vai morrer. Não, não vai ver, pô. Então, e tem estrela que tá brilhando ali que nem existe mais. Que nem existe mais. É o próprio passado. Né? Você sabe que você é um cara de coragem, né? Em falar isso de Hitler. Tem muitas pessoas que espiritualistas até que já vieram aqui. E apesar de ser isso é uma coisa que todo mundo tem consciência. Todo mundo que trabalha com espiritualidade ou estuda espiritualidade sabe que, por pior que a pessoa seja, ela pode atrasar a evolução dela, mas o caminho dela é evoluir. É evoluir, não tem outro. Mas caminho. Nunca ninguém falou isso aqui. Mas é que eu não posso mentir, né, cara? Mas que... Que ele, que de fato um dia ele vai ser ele um vai ser altíssima luz. Lúcifer vai ser. Ele vai ser. Inevitável, ele será. Mas Lúcifer não estaria demorando muito pra rolar isso com ele? Porque a gente tem, dentro do que a história coloca pra gente, até mesmo a teologia, vai se jogar que Lúcifer é tão antigo quanto Deus, quase. Não. Não, Lúcifer veio numa das transmigrações espirituais, logo no processo da humanização dos espíritos na Terra. Então seria de quanto tempo? De quando a Terra virou Terra ou de quando a Terra Quando começou a mudança de... 200 mil anos, Neandertal para... Então 150 mil anos, por aí. Foi nessa transmigração que ele veio. Então, mas é uma evolução, então, para um ser como ele, imagino... A maldade que for, que seja... É que, na verdade, isso é uma das coisas que a gente precisa entender. Uma leva muito grande de espíritos foram tirados de capela, né? Os capelinos. Exilados de capela. É, e que vieram para... Porque lá eles estavam aprontando muito. E aí vieram para cá para poder... É como se compensar... A secretaria. Mas é estranha essa referência que a gente tem de Lúcifer, porque ele... Vamos supor que ele castiga os espíritos ruins. Ele não castiga. Né? Não, ele castiga qualquer um que cai lá. Castiga lá os caras que estão. Não, mas é que ele não. Aí que tá. Esse dos caras. Esse que é um dos grandes problemas. A gente tem a ideia do diabão, né? É. Assim, né? School of Rock, né? A batalha lá. Né? Mas não é assim que funciona. Lúcifer não vai obsediar nós, pelo amor de Deus, cara. A gente não tem nem mérito para ter Lúcifer como obsessor para começo de história. O Lúcifer não está preocupado com a humanidade terrena. Ele está preocupado com o planeta Terra. É, dizem que Lúcifer está mesmo cagando e andando para a humanidade. Claro. Assim. Tem outros demônios ali que realmente fazem esse trabalho, mas não ele. Porque o que que ele faz em termos de obsessão? Ele é um obsessor do planeta. Se o planeta evolui, e ele sabe que está evoluindo, e ele sabe que vai evoluir, porque é inevitável, é a lei do universo, tudo progredir, é a lei do universo, ele vai ter que se retirar de novo. Ele vai ter que sair daqui. E ele sabe que ele vai para um lugar primitivo como era, aqui. Vai começar do zero. Começar de novo. Não é começar do zero. Imagina um ser extremamente intelectualizado, uma intelectualidade que a gente não consegue nem medir. Então, para o lugar onde ele for, e aí provavelmente começa os processos de conscientização, porque vai chegar uma hora que ele vai dizer, pô, cansei de dar murro em ponta de faca, né? É o looping. É, e aí ele vai dizer, tá, então deixa eu pegar esse conhecimento aqui e fazer um negocinho aqui. Aí ele vai chegar num lugar, vai ensinar o fogo, vai ensinar a roda, e já começou uma transformação. Porque ele já deixou conhecimento naquele lugar, e o conhecimento transforma. E aí começa a movimentação. Porque o pelo que eu já vi lá em relação a esse negócio do inferno, de demônios e tal, Lúcifer ele era justamente o carismático, o filósofo, o que traz ali é o que convence através de palavras, é o que te cativa. Sou um manipulador. Manipulador. O Satanás é o carrasco. Porque dizem que não é o mesmo, não é a mesma coisa. É diferente. Satanás é o carrasco. Beelzebu é aquele que traz
para a humanidade ou para a Terra, doenças e por aí vai, que são as coisas que vão acometendo a Terra. Uhum. Então, assim, cada um tem a sua Lilith. É lógico, dentro dos ocultistas, uhum, isso aí eles vão falar que não. E eu não estou nem falando que é certo ou errado, estou falando que eu já li. É, Lilith é a... trabalha com a sedução, né? E por aí vai. Então assim, tem Asmaroth, tem vários outros, né? Cada um tem a sua função, de fato, né? E até quando estava com o Fagundes aqui, ele falou que Lúcifer não governa mais o inferno. Que Lúcifer governou o inferno até 1914. E de lá pra cá, o governo é de Beelzebub. Porque, assim, ele trabalha mais como se fosse... Entendam o que eu quero dizer, tá? É como se fosse o marqueteiro do negócio. Uhum. Ele trabalha já com a influência das pessoas dentro de outras pessoas. Uhum. Lúcifer, uhum, trabalhava ali com a poesia, com a filosofia, com a ilusão, né? Uhum. E Beelzebub não. Beelzebub seria uma coisa mais direta, como o mundo é hoje. É, e as coisas vão aos poucos mudando. E isso são categorias, são coisas que vão sendo criadas e é respeitado isso. É, por exemplo, um dos maiores perseguidores da doutrina dos espíritos é Torquemada, né? E tem o Vale do Poder lá, que é medonho demais. Entendi. Então isso tem muitas... Mas tudo vai virar luz um dia ainda. Vamos falar de coisa boa? Vamos falar da TechPix? Pessoal, você quer comprar sua TechPix? Brincadeira. É coisa boa, não. Ideia, ô, Bruno. Ideia é coisa de Lúcifer ou do Beelzebub aí? TechPix? É. TechPix é Beelzebub, né? Beelzebub. É. Falou assim, Lúcifer era Canon, era... Beelzebub já é mais... Pô, fazem produção, vender mais. É... Tem outras perguntas aqui, mas de novo, você que tá assistindo a gente, galera... Pra gente continuar esse projeto aqui, ó, faz um superchat pra nós. Aí embaixo, do lado da mensagem, tem o cifrão. Você clica, a partir de R$5, a tua pergunta fica... Em destaque. Vai ajudar bastante a gente a continuar esse projeto. A gente tá bancando essa reforma de estúdio aí pra ficar mais bonito pra vocês. Eu tenho certeza, provavelmente deve estrear logo. Sim. Vocês vão gostar muito, tenho certeza que vocês vão adorar. Vai ajudar muito a gente. Também tem o Pix que tá aqui, istonaepodcast@gmail.com. Pra ajudar a gente também, basta mandar um Pix aí de qualquer valor aí, mandar a pergunta que o Rafael vai estar lendo. E pra mandar a sua pergunta, que a gente tá lendo, a maior parte das perguntas que a gente tá lendo aqui não é do Superchat, é do pessoal do chat mesmo. Basta se inscrever no canal e ativar o sino de notificações. Você ativa o sininho aí do lado pra todas, tá? E você se inscreve no canal que você consegue mandar a sua pergunta aqui. E como a audiência ela é cíclica, né, o Jordaley... Ela... Jordaley. Cara americanizou, tá ligado? Jordaley. Como a audiência ela é cíclica, ela é mutante. Então, você escreve aí de onde você tá assistindo, manda aí de onde você tá vendo pra gente conhecer, saber de onde vem nossa audiência. E não esquece, tira uma foto aqui do programa, tira um print, marca lá, @istonaepodcast nos seus stories, @portalpaz1, @jordelei, lá você vai achar também no Instagram, marca lá que a gente vai estar repostando vocês, vai estar conhecendo mais vocês e segue a gente lá também. Você que não conhece o Portal Paz, não conhece o Jordelei, então vai lá no Instagram, @portalpaz1. Portal Paz 1, você escreve lá, você acha o Jordelei, tem também @Jordelei. Aqui no YouTube, como Portal Paz, você encontra. Quando tá sendo as lives? É as quintas ainda lá? Tem lives terças, quintas e sextas. Terças, quintas e sextas, você vai ter conseguir lá interagir com o pessoal também lá do Portal Paz, bater um papo, é bem legal conversar com eles. E também você encontra às vezes o Jordelei lá no canal do Pava, né? Toda segunda-feira na Meditação Mundial. Encontra lá também no canal do Pava, inclusive mandar um abraço pro Pava. Teve uma pergunta que eu achei interessante aqui. Vai lá, Bruno, vai lá. Façam também que nem a Elossá aí, se tornou membro aí, lá de Barbacena, Minas Gerais. Muito obrigado aí por ter se tornado membro, Elossá. Então toda vez que ela comentar, a pergunta dela vai ficar em destaque, é, ela fica em verde, né? O nome dela fica em verde, aí ela consegue... Ela fica também igual o Douglas aqui, ó, com o logo do programa do lado. Então você dá pra você ser membro do canal também, ao lado do inscreva-se e tal, seja membro. São só R$4,99 por mês, gente. R$4,99 agora tá junto com o preço da gasolina. Né? Tá quase, agora tá junto. Agora tá junto. R$4,99 por mês. Ô, Fê, eu tenho uma pergunta aqui que eu tô desde o começo a falar. Desculpa, vai lá. Que eu. Senão eu vou esquecer, até deixei salvo aqui. Geralmente, quando a gente sempre vê falar das pessoas falar, vou tomar um passe. Mas, tipo assim, não sei se é uma pergunta meio idiota, mas afinal, o que é tomar um passe? Idiota. Qual o significado? Ele está dentro do processo de fluidoterapia, tá?
o passe nada mais é do que uma limpeza no campo áurico da pessoa. Se tira muitos de miasmas e de energias densas que ficam trazidas por pensamento, trazido por convívio em locais densos. Vai ficando com uma espécie de névoa densa. Uhum. E o passe, ele tira tudo isso. E muitas vezes essas energias, elas vão ficando acumuladas e elas começam a cada processo adentrar mais dentro do campo áurico, do corpo áurico, até chegar no corpo físico, e quando chega no corpo físico vira uma doença física. Então, um passe, ele ajuda muito a harmonizar pensamentos, a desfazer obsessões simples, as complexas não, mas as simples sim, dá uma limpeza e uma geral em tudo, assim. É um balanceamento de geometria espiritual. Eu já fui em centro espírita kardecista, e tinha a hora do passe lá, né? Que é coletivo, assim, né? E aí, a luz baixa, aquelas luzes coloridas, todo mundo sentado ali, e o pessoal que trabalha fazendo tipo uma egrégora ali em volta. Uhum. Ali. Meu, eu só ficava olhando em volta ali, ficava pensando, putz, será que tem algum espírito ali? Será que é todo mundo vivo, esse pessoal que tá trabalhando aqui, velho? Eu ficava só imaginando, velho. Espírito, eu olhava uns que era mais velho, eu ficava pensando, putz, será que aquele cara ali tá vivo ou tá morto? Será que é de verdade, mano? Puta merda, velho. Aí eu não conseguia me concentrar no negócio, velho. Não, mas é. Já aconteceu, mano, de eu passar assim na rua, olhar pra algumas pessoas. Agora sendo um pouco mais. Indo mais um pouco pro lado do humor. Igual aquela vez que a gente fez o programa. Já aconteceu de andar na rua, principalmente à noite, ver umas pessoas assim de muita idade e falar, vixe, viado, será que tá vivo? Minha avó tá assistindo, vai dar uma merda isso. A minha avó, ela tinha um namorado. Ah, foda-se, ele chamava Gregório, deve tá vivo ainda. E eu acho. E... Só que ele tava? Apertou o botão vermelho, valeu. Pergunta pro Jordão se ele tá vivo. Então, o que acontece, pô? Deixa eu explicar. Ele era muito magro, assim, cara. E eu acho que ele tinha feito uma operação no estômago uma vez. E ele tinha, mano, ele subia as escadas do prédio, ele ficava sem brincadeira nenhuma, 20 minutos assim, ó. Exausto de cansaço. E eu olhava pra ele e falava assim, meu, esse cara só esqueceram de enterrar. E ele mesmo não aceita que morreu. Eu pensava, sério, porque ele tava morto pra mim, sabe? Eu levava pra ele, eu vi ele realmente uma pessoa morta. E você quer saber? Todo mundo que era amigo dele morreu. E ele ficou vivo. Né? Vivo porque pra mim ele continuou morto, né? Mas assim, pela última informação que eu tive, ele estava vivo. Assim, mais ou menos, né? Mas estava vivo, cara. Parabéns pra ele. Olha. Você é forte. Ele era um. E ele levava H2O vencida lá. Puta, era terrível isso. O Bruno, tem uma pergunta do Dilma. Não fazia mais mal pra ele. Pra ele era remédio. Pra ele era remédio. Ele era parecer muito o Sr. Burns, só que pior. Ele falou, Bruno, tem a pergunta do Dylan aí que ele fez lá, a gente acabou não lendo. Sim, a do Dylan. Dylan Dog. Ele falou assim, ó, no filme Doutor Sono, não sei se você já assistiu já. Não. É, há muito sobre mediunidade. Fale um pouco o que é real fora da ficção. Então, se o... eu vou precisar ver o filme aí. Vai passar essa pergunta aí, Dylan. É, a gente vai ter Ô, Jordelei, como é que é a visualização do mundo espiritual quando você vai pra praia, cara? Tem mar? Você vê o mar ou é já outra coisa? Não, vejo o mar. O mar mesmo? Vejo o mar e vejo os seres que tem na natureza, né? Eu gosto muito de fazer oração antes de entrar numa mata ou no mar, porque a mudança de energia é muito boa, é muito forte, assim. Balneário Camboriú foi a minha primeira experiência quando abriu a clarividência e eu estava lá de veranei. E agora eles fizeram lá, aumentaram a praia, então tem muito mais areia lá, mas antes não tinha, era estreito. Bem estreitinho. E era engraçado, porque 3 da tarde já pega sombra, pegava toda, não tinha mais sol na praia, só quem ficava dentro d'água. E eu estranhava, porque eu não via nada durante o dia de espíritos circulando, assim, muito poucos, um que o outro perdido. Mas começava a chegar às 2:30, 3 horas da tarde, que começava a sombra, cara, saía espírito de bueiro, saía assim, ó, apareciam todos. Parecia eles. Rato. Parecia rato, cara. Porque era o da bebedeira, da droga, de um lado escuro, né? Um lado
lado pesado que ocorre na... nos veraneios, né? Imagina a quantidade de álcool que é consumido por dia na praia. Bastante. E tem alguma, alguma criatura diferente da natureza mesmo que vive ali no mar, alguma coisa assim? Bob Esponja. O Lula Molusco. Patrick Estrela, loucão assim. Não, tem seres, cara, mas existe muita fantasia, né? Ou não, porque talvez eu não tenha visto apenas. Mas existem os elementais da natureza. E os elementais, eles se movimentam na natureza. Por exemplo, eles que organizam todo o processo de limpeza. Os elementais como da terra, do fogo, do ar, da água, das pedras. Ou seja, tem elementais de tudo, né? E eles acabam ajudando no processo de transmutação. Eu acredito muito na energia dos orixás, como a Umbanda fala, como o Candomblé também fala. E sempre quando eu entro na água, eu peço ajuda e a limpeza de Iemanjá. E faz realmente, cara, uma força, uma mudança tremenda, assim. Porque os espíritos ligados da Umbanda que me acompanham, eles são todos próximos da água, sabe? É daquela egrégora ali do mar mesmo. Ô Jordelei, outra pergunta. Ele fez a pergunta da praia. É, a pergunta pra mim é sobre a Cracolândia. Você já passou pela Cracolândia? Não passei. Nunca passou? Nunca passei. Mas eu posso ter uma ideia do que é. Você consegue ver espírito através de imagem? Não, porque nem sempre eles ficam registrados. Vídeo? Não, as nossas câmeras não têm capacidade de captar a imagem perfeita. Lembra que a pergunta do lado... do início lá, as nossas câmeras não conseguem captar, assim. Ah, verdade, a não ser quando eles se materializam mesmo, que daí aparece, mas no contexto não. Tanto é que para ver as auras tem que ser a foto Kirlin, porque uma máquina comum não enxerga as fotos. Qual foi o lugar mais pesado aqui de São Paulo que você passou? Energicamente? 25 de março, Santa Efigênia. Regiões próximas à Cracolândia, velho. É o... Mercado lá, eu passei no mercado também. Qual foi a experiência que você teve mais assim, não vou dizer aterrorizante ou assustadora, mas que mais te chamou a atenção aqui em São Paulo com espíritos obsessores ou coisas do tipo? Foi na Paulista. A gente estava, eu não lembro o nome daquela praça que tem próximo ao Mac Mill ali. É o Parque Trianon? Eu acho que é o Parque Trianon, exatamente. É bom que você não olhou pra mim, né? Você sabe que eu com localização... Sim, né? Eu já, em localização já nem peço mais pro Felipe. E ali nós estávamos caminhando, assim, e aqui a gente estava na época, a Regina... Meu Deus! A Cris, que é uma amiga que mora em Portugal, e eu. E aí elas bem... traído, olhando tudo que era bonito, assim, e eu acompanhando o movimento espiritual. E aí, quando começava a chegar as aglomerações de espírito, que eles vêm em bando, né? Eles nunca andam sozinhos, sempre em bando. Quando eu vi aquele bando chegando, na hora eu sabia, porque a minha mediunidade está sempre muito aberta. Então, eles sabem que eu sou médium e eles, se eles puderem dar um tapa, eles vão dar um tapa, né? E como eu não gosto de apanhar, eu já ficava... Ô, galera, vamos sair daqui, vamos lá pra rua, vamos pra rua. Aí o tempo todo... Aí quando a gente chegou no parque, elas quiseram entrar no Trianon. Quando a gente entrou lá, cara, lá dentro era um caos, assim. Tem muito viciado ali, né? Muito, muito. Ali dentro tava um caos, assim. Os espíritos bem deformados. Animalesco? Animalescos. Eles já não tinham mais a consciência terrena? Não, não tinham. Animalizados. Não, assim, alguns em formatos já de serpentes, outros umas formas que nem se tem por aqui. Então, dos locais aqui em São Paulo que você visitou, que mais te assustou assim com... Mas isso não quer dizer que vai ser sempre assim naquele lá. Naquele dia estava. Naquele dia estava, exatamente. Porque senão vai dizer, aquele lugar é amaldiçoado. Não, pelo amor, não é. Naquele dia, por algum motivo, assim estava. Talvez um grupo de pessoas que já estavam sendo sediadas passaram por ali. É. Caramba, bem tenso, né, você imaginar. E as pessoas costumam ver, tipo, vai, pega uma Avenida Paulista ali, muitos prédios bonitos e tal,
mas não sabe no, o que foi ali, os casarões que existiam ali, o que foi passado da história. Não, é... E fica registrado. Existe ali uma marca histórica que fica... Uma marca energética histórica. É uma tatuagem. Ali. Não sai nunca mais, né? E por trás de um prédio bonito, a gente não sabe o que se passa lá dentro, né? Os escravos, né? Não digo nem isso, mas eu tô dizendo ali, no próprio dia a dia de trabalho ali, uma guerra de egos, de inveja, uma pessoa... Trapaceando a outra, nossa, ali, milhares mesmo, de pessoas. É energia ruim mesmo, né? Eu falei pra vocês agora aqui fora, olhando ali olhando aqui a São Paulo, aqui falando, a gente olha esse tanto de prédio, imagina que dentro de uma casa você está tendo o nascimento de uma criança que está feliz, na outra é um luto de alguém, outra é uma briga, ali às vezes pode ter sido um cara que matou alguém, foi pra casa e tá ali meio que... Cena de crime. A gente não sabe, cara, é muita coisa. É uma multidão de coisas. É. Mas Avenida Brasil também... Você quando olha assim direto, você não consegue... Não, é porque a gente tem que desligar às vezes, senão você fica louco. Entendi. Teve uma pergunta que eu não consegui achar lá em cima, cara. De quem? De uma moça. Ah, tem um superchat aí, Bruno? Tem, vou ler aqui agora. Mas antes do superchat, deixa eu ver se eu acho aqui. Enquanto isso, pede inscrição. Se inscreva no canal, pessoal. É muito importante sua inscrição. Tem nosso canal de cortes também, onde a gente passou aqueles dois vídeos que o Jordelei comentou aqui. Cortes do Isso Não É Podcast. Se inscreve lá. Se inscreve lá também. Tá tudo na descrição aí. Todas as outras... nossas redes sociais, mas é muito importante você deixar o like e compartilhar o vídeo. Tem um superchat aqui do Twitters 99, ele falou: nós podemos transmitir a energia do passe para outras pessoas quando estamos em pensamento na hora do passe? Sim. É uma das formas mais rápidas e certeiras de fazer. Então, respondida aí a pergunta do... Cara, não tô achando. Menino. Achou da outra aí, não? Não, mas ela fala assim... tem uma pergunta interessante, enquanto eu não acho outra. Mônica Lauber, boa noite. Jordelei, por favor, fale um pouco sobre arrepios, especificamente na nuca e a cabeça. São bem diferentes dos arrepios de frio. Obrigada, estou em São Paulo. Mônica, nada mais são do que reconhecer energias diferentes do que a gente está. Um arrepio não quer dizer que é ruim. É, porque a gente tem... Ah, tem um espírito aqui. Aí tu já fica com medo porque é um espírito, mas a gente nem sabe que espírito é. Uhum. E toda vez que uma energia diferente se aproxima da nossa, ela causa alguma sensação. Por vezes arrepio, por vezes um estalido no ouvido, né? Um zumbido, às vezes. Por isso que eu falei que a gente tem que analisar. Mas o arrepio é o mais comum deles. Quando a presença daquele, ou seja, quando a gente entra num lugar e aí sim a gente arrepia dos pés à cabeça, então quer dizer que os visitantes somos nós, os habitantes são eles. Uhum. Né? Aí depois teria que entrar com mais calma para saber se de que tipo de energia é. Mas ó, por favor, ninguém fique agora entrando em tudo que é lugar fazendo desobsessão de tudo. Vai para a luz, vai para a luz. Não vai nada, deixa ali onde está. Deixa, não mexe com quem tá quieto. Achei aqui, ó. Foi a Simone Mendes Slema. Ela falou: boa noite, Jordelei. Se eu engravidar, tem como falar com meu filho antes dele nascer? Agradeço a resposta. Não, se você engravidou é porque você já conversou com seu filho antes. Tudo é organizado antes do processo da fecundação. Ô Jordelei, uma dúvida que eu tenho e que eu sempre falo pro Felipe. Perdoe-me. A não ser em reencarnações compulsórias. Pronto. Respondida aí. Uma dúvida que eu tenho aqui, que eu até deixei salva aqui a pergunta, é que eu sempre falo pro Felipe que a gente já nasce com... Que é tipo assim, eu acredito que a gente já nasce com um destino. Você vê desse jeito? Que a gente já nasce com um caminho determinado ali, como se fosse um prazo de validade? Eu não acredito nisso. Porque se nós nascêssemos com tudo pra ser... A tua vida vai ser assim. Vai viver até tanto tempo. Então quer dizer que o meu sofrimento também é manipulado por alguém. É verdade. E aí o cara que tá manipulando é muito filho da puta, né? Não é um Deus, é um filho da puta, porque ele tá me sacaneando. Sim. E então esse de misericórdia não tem nada, de amor não tem nada, ou seja, vai tudo por água abaixo. Agora, acredito sim em um mapa direcionado. Por exemplo, eu vou ter
uma energia vital para viver 80 anos, mas não quer dizer que eu vá viver 80 anos. Eu posso viver mais, eu posso viver menos, porque aí vai determinar tudo que eu fiz aqui nesse percurso. O nosso coração é uma máquina. E toda máquina... Toda máquina, ela tem uma validade. Sim. Se eu abuso demais dos batimentos cardíacos no meu coração, eu estou enfraquecendo a máquina. Então ela não vai ter a mesma durabilidade de que se eu estivesse agindo em conformidade com a programação. Nesse processo eu altero o tempo útil, o tempo de vida útil dessa máquina, o coração. E espiritualmente é a mesma coisa. Por exemplo, a gente conhece as leis de trânsito. A gente conhece um monte de outras leis. Mas a gente olha na rodovia ali e diz... veículos leves, 100 km por hora. A gente anda 130. Então, se acontecer alguma merda e estava programada... Não, você que... A gente que não andou na velocidade que tinha que ser. A gente que... Ah, não pode beber e dirigir. A gente vai lá, enche as tampas e pega o carro. E aí morreu. Ah, era o destino. Era o tempo dele. É isso que eu ia falar. Não existe o destino, não, então. Não existe, cara. Porque... E quando alguém que bebeu... Mata uma pessoa que estava corretamente. É verdade. Aí este assume as responsabilidades reencarnatórias de ambos. As dele e a de quem ele matou. Numa próxima vida, você diz? Não, no plano espiritual. Nos o bicho já pega também. Exemplo que não, teve mas, aí do... Mas, oi? Exemplo desse menino aí novo aí que teve aí do... Que era zagueiro do Bragantino. Não sei se você viu aí do interior de São Paulo aí. Que ele... Renan. Que ele era zagueiro. Ele pegou o carro. Aí eu não sei se foi comprovado que ele tava bêbado ou não. Enfim. Ele não fez o teste. E ele foi... Ele atropelou um rapaz que vinha na rodovia na outra mão de moto ali. O cara tava indo embora, tipo, pra casa. Não sei se o cara tava... Aí eu vi a cena. O que acarreta ali no... Pra esse cara que... Ele vai, por exemplo, assim... Se essa pessoa que estava ali fosse pai de família... E ele era responsável pela manutenção e daquela família, é inevitável. O Renan, ele vai ter que assumir as responsabilidades espirituais de todo aquele processo que ele desequilibrou. Ou seja, no trabalho de evolução dele, ele se atrasou também. Não é que se atrasou, mas vai ter mais trabalho. Ele vai precisar ser muito mais correto do que teria que ser. E ele pode resolver tudo agora, tudo aqui ainda. Ainda nessa vida. Sim. Entendi. Minha irmã perguntou aqui o que é entrar num lugar e sentir tonto e parecer que está sentindo saindo do corpo. Ah, o espírito não quer permanecer no corpo naquele local. É um local que faz mal pro espírito. Porque o sono repentino é nada mais é do que nós querendo dar uma vazada, né? A gente está querendo dar uma vazada do lugar. Sim. E quando tu entra num lugar, tu fica tonto e tu te dá um sono, e é exatamente isso também. Provavelmente... uma energia muito densa ou muito sutil. Porque isso... Por que eu sempre falo as duas coisas? Cara, se um espírito de luz chegar com toda a luz dele sobre nós, a gente desmaia. A gente não tem capacidade de suportar a luz. Então eles diminuem muito a frequência para chegar perto de nós. Assim como uma energia muito densa perto de nós, a gente desmaia também, porque a gente não consegue fazer esse movimento de baixar energia ou subir energia. Entendi. Uma outra pergunta que eu tenho para você é em relação à energia ou o que dá para se visualizar quando se vai em cemitérios. O pessoal fala de cemitério. Você, obviamente, já foi a algum cemitério. Muito. O que tem em cemitério de espíritos e de energia? E tem muitos ossos lá, né? Imagina que existe terra, lápide, cruz pra caraca. Flor e foto. Espírito nem se fala. Foto, então? Agora nossa, mais que Instagram. Preto e branco, hein? Tem muitos espíritos. Tem espíritos que estão ali a trabalho, a serviço da luz. E tem muitos espíritos que estão indo ali como vampirizadores mesmo. Porque o processo todo da decomposição corpórea, ele libera muita energia, muito ectoplasma.
ectoplasma que é usado para muitos trabalhos de magia negra e para manutenção de muitos espíritos densos se manterem ainda sem as, a entrar nos ciclos reencarnatórios de novo. Mas existem muitos espíritos ali que são os protetores, que são os guardiões, que estão ali a trabalho da luz. E eles tentam justamente neutralizar aí essa... Neutralizar. É que todo trabalho de luz trabalha sempre com o respeito. Tá? Por exemplo, o túmulo de Allan Kardec teve a decomposição. Normal. Né? Normal, porque é a lei da natureza. A egrégora espiritual que estava protegendo o túmulo para que não fosse violado espiritualmente era muito grande, porque era um espírito merecedor do cuidado e do zelo. Idem com outros tantos já que desencarnaram. Né? Entendi. Ô, Jordelei, a gente já viu bastante coisa sobre isso aqui também, e também uma coisa que a gente nunca tocou no assunto foi sobre cremação. E eu já vi alguma coisa sobre kardecistas que são contra a cremação, porque dizem que o espírito nos primeiros dias ainda sente dor por conta do corpo, alguma coisa assim. Por conta da ligação, né? Isso aí, de fato, confere mesmo? Sim e não. Porque uma das coisas que eu não gosto no mundo ligado à espiritualidade é as regrinhas que se criam. Ah, eu fiz isso, tenho aquilo. Eu fiz aquilo, eu tenho isso, sabe? Não é assim que funciona o mundo dos espíritos. Cada caso é um caso que tem que ser muito bem estudado e analisado. Se nós pegarmos, por exemplo, o desencarne de um famoso, o Raul Seixas. O Jô Soares, recentemente? Não, do Jô Soares eu não estou sabendo nada ainda. Ah, tá, mas tá. É que ele foi cremado, por isso. É, mas eu não estou sabendo, espiritualmente eu não estou sabendo nada dele, não. Mas do Raul, sim. O Raul era muito apegado ao corpo, aos vícios. Então, o corpo, ele desencarnou e ele não conseguiu se desvincular do corpo físico. Ele ficou mais ou menos 6 a 8 meses ainda morando dentro do corpo físico. Assistiu toda a decomposição, sentiu os vermes corroendo, sentiu tudo. Até o momento que ele conseguiu escapar, quando ele saiu dali... E ele dizia, né, que os relatos dele é que quando levavam flores era um alívio, porque o cheiro das flores amenizava o cheiro da putrefação. Né? Então ele ficou no caixão junto com o corpo. É. Nossa, isso é apavorante demais. É. Agora imagina o nível de apego dele com a matéria. Porque não é porque ele morreu, é porque ele era apegado à matéria. Como é que ele se desligou disso aí? Foi algum espírito de luz que foi ajudar ele? Ou ele mesmo por si só teve que se... Um dia que ele se deu conta que aquilo tudo não precisava mais, então ele levantou e saiu. E aí ele saiu vagando, perdido, nas cidades, andando por tudo. Assim. Teve mais casos assim que você pode explicar pra gente, pessoas que, lógico, que a gente conhece, que o público conhece, que como foi o pós-mortem, ou seja, no mundo espiritual dessas pessoas? Poderia, Felipe, mas a gente não tem permissão para isso. Tá, tranquilo, tranquilo. Tinha uma outra pergunta aqui, pô, que acho que foi da... Aline Afonso. Gostaria de perguntar ao Jordelei... O que ele pensa sobre apometria e fertilização in vitro? In vitro. Obrigada, estou adorando. Apometria é uma das técnicas mais fabulosas que tem. Mas muito do que está se falando de apometria hoje, eu não acredito ser apometria. Quer estudar sobre apometria? Existe uma casa em Porto Alegre chamada Casa do Jardim. Ali surgiu a apometria. Foi através dos estudos realizados por um médico chamado Dr. José Lacerda de Azevedo e de um outro, que eu não lembro o nome, que, se não me engano, está reencarnado, está ainda vivo, mas o Dr. José Lacerda de Azevedo ele já desencarnou. E eles criaram inúmeras obras, e tenho a primeira dessas obras, que é Espírito e Matéria, Nova Perspectiva da Medicina ou da Cura, alguma coisa assim. Este livro ele traz todos a história da apometria e os tratados de apometria.
que ali uma leitura mostra a profundidade do que é, do que foi o estudo de apometria. Mas apometria, por exemplo, tu pode ir lá no passado, resolver um trauma do passado para ajudar agora. Tu pode botar 4, 5 médios incorporados, né, usando a terminologia que é usada, o mesmo espírito, em épocas e vidas diferentes. É um trabalho que muito amplo e muito vasto, principalmente no processo de acelerar uma desobsessão. Por exemplo, tu pode estar conversando com um espírito ali e ele está muito reticente, não quer saber de perdoar, de tolerar ou de se afastar, e tu chega a ele e tu projeta ele, tá, então agora você vai ver como você vai ficar daqui 50 anos. E aí tu joga aquela e joga ele nesse tempo, espaço de 50 anos para ver a deformação que ele ganharia. Geralmente quando isso ocorre eles se assustam. E aí eles dão para trás. Ou voltar. Aceitam. E, então esse é um trabalho de apometria. Então eu recomendo José Lacerda de Azevedo, Casa do Jardim. É o site casadojardim.com.br. Para quem é do Rio Grande do Sul, vai a Porto Alegre, vale a pena uma visita. É um dos melhores passes que eu já tomei na vida. É lá. Eu adorava ir lá para poder tomar um passe. Fica no bairro Menino Deus. Bem, propaganda demais já. Agora vamos voltar para a segunda parte da pergunta, que é... sobre o que você pensa sobre fertilização in vitro. Ah, cara, eu sou extremamente a favor da ciência. Extremamente a favor. E veja que o próprio Kardec já falou isso. Tudo, se caso viesse informação do mundo espiritual, se a ciência ainda não tivesse respondido, abandona-se a informação espiritual e permanece-se com a ciência. Kardec, veja lá, 1800 e cacetado. E mostrando a importância que é a ciência. Se nós, no início do nosso podcast hoje, vocês perguntaram, todo mundo é médium? E eu falei, todo mundo é médium? Então o cientista também é médium. E existem muitos espíritos extremamente evoluídos na área da ciência que usam a mediunidade de médicos, de cientistas, de estudiosos para passar as novas informações. Veja o avanço da tecnologia em pouco tempo. Muito. Da onde que vem isso? Ou seja, provém desse movimento. Então nós sabemos que grande parte hoje dessa nova transmigração espiritual que está ocorrendo, que são espíritos provindos de Alcione, né, eles estão sendo reencarnados muito pela fertilização in vitro. Então eu só posso dizer que é de luz. Entendi. Pedir para o pessoal deixar o like novamente, se inscrever no canal, ativar o sino de notificações e escrever aí de onde você está assistindo o programa, beleza? Fala o que você fala. Eu lembrei de uma coisa, voltando no assunto que a gente tinha falado sobre os cemitérios, que lá na Rússia tem o mausoléu do Lenin, né? E o corpo do Lenin fica exibido ali para todo mundo que for visitar lá, né? Você acha que aquilo ali... Ridículo. Não, desculpa. Mas você acha que aquilo ali traz algum mal pro espírito? Provavelmente para ele, sim. Alguma coisa... Não, para ele, sim. Ah, pelo amor de... É chegar ao extremo da vaidade, né? Mas existem santos também, enfim, expostos lá, né? Santos, mas aqui se acabaram se tornando santos, né? Pois é, mas é que... Quem disse que eram santos? Ah, nós. Alguém falou nossa. Ali. Alguém falou e alguém acreditou. Ah. Sim. Cara, o que a gente recebe... Aquele mesmo papo que você falou de Deus, diabo e tal, da criação. Cara, o que a gente recebe de espíritos quando se trabalha em mediúnicos, perto de finados, principalmente. De espíritos que são considerados milagrosos. E que eles suplicam para que a gente fale abertamente que eles não são. Porque um monte de pedido que são feitos direcionados a eles só prejudica eles e não ajuda eles. Fica carregando, né? É, porque imagina assim, eu chegar para ti o tempo todo e dizer, ô Felipe, me ajuda nisso. Aí chega o Rafa, ô Felipe, me ajuda nisso. E tu não consegue ajudar, vai chegar um momento que vai começar a ficar mal, porque, pô, merda que sou, que eu não consigo fazer nada, todo mundo pedindo e eu não consigo fazer nada. Então começa a fazer a auto-obsessão, né?
Então se tornam mais processos obsessivos do que realmente. Aí ajuda. A gente obsediando alguém desencarnado. Desencarnado. Você é louco. Que loucura. Os milagres todos se dão pela ação dos milagres, né? Pela ação dos nossos benfeitores espirituais. Quando a gente pede assim, ô Jesus, me ajuda aqui. Cara, é o teu anjo da guarda que está ali mexendo e mexendo bonito. Porque o cara que está do teu lado é extremamente capacitado a tudo. Entendi. Mandar um abraço também aqui pro Chapolin Colorado, tá aqui no chat, vira e mexe. Todo programa tá com a gente, é Chapolin. Pro Fábio Martins também. Fábio Martins também. Um abraço. Fábio Martins, terapeuta holístico. É lá do Portal Paz. Um abraço pra ele. E você lembra no começo que a gente falou sobre o Spirit Box e tal? Uhum. E você falou que nós somos a principal conexão, a principal antena. Uhum. E eu perguntei se tinha como você, com isso, escrever algo que vinha. Lembra que eu falei pra você? Uhum. Aí você falou, sim, consegui, eu consigo, depende da comunicação de lá e tal, tal, tal. Tá aqui, se você conseguiu, vou deixar com você, se você conseguiu, eu vim de você escrever algo. Não vou pôr pra você, faça isso agora, tal, não. Tá aqui se você conseguir, ou se vier alguma coisa pra você, tá? Tem outra pergunta que é sobre animais. Acho que você até respondeu em outra ocasião, mas Elizabeth Amélia tá perguntando aqui se animal reencarna e volta pra mesma família e depois de quanto tempo ela pode adotar outro. Ela pode adotar outro no dia seguinte, se ela se sentir à vontade. Por favor, gente, é isso. Não existe regras. Segue o coração. O que o coração manda, tá mandado, né? Agora, se tu quer viver um tempo que é um luto e é compreensível o luto da perda de um bichinho, se vive. Os animais, eles não possuem a mesma consciência que nós temos, né? Então a gente precisa de um processo de maturação consciencial. E os animais, eles vivem numa consciência mais coletiva. Então o processo de reencarne deles é muito mais rápido. Quanto mais brutalizado o animal, mais rápido é o processo de reencarne. Há alguns seres que morrem e já nascem, Outros já ficam um tempo e assim vai indo, conforme a evolução. Entendi. Imagina aquelas linhas de produção de frango lá, aqueles pintinhos lá que os caras matam um monte. É. Imagina, deve tonelada ali, pô. Imagina, né? A gente vê. Isso é uma loucura. Nesse ponto dos animais, eu acho que interessante esse negócio do luto, né? Justamente porque aquilo ali é um serzinho vivo, não é um objeto, né? Uhum. Então eu acho legal que exista um luto mesmo. Sim. Porque senão a gente vai ver aquilo ali como um objeto. Morreu um, comprar outro. Problema, compra outro, pega outro. Sabe um que não substitui o outro. Eu tive um labrador, faz 2020 ele morreu. 2 anos, né? Dezembro de 2020. Nem ou dezembro. Novembro mais ou menos. Não lembro, final de novembro, porém. Eu morava em Taubaté nessa época. E aí naquele domingo lá, não tava legal, tinha alguma coisa que não tava bacana. Aí quando eu cheguei, eu tava indo num caça e pesca, né? E quando eu cheguei lá, a Caroline me ligou, né? Jorge, o Didi morreu. O nome dele era Rufus, mas nós chamávamos de Didi porque o meu filho... A primeira palavra que ele aprendeu a falar foi Didi. A gente descobriu que Didi era o cachorro. Uhum. Né? Então a primeira pessoa que ele chamou era o cachorro, que era o Rufus. Cara, pensa num labrador bonito, cara, encorpado assim. Labrador é um doce. Tenho... E o cara era um doce assim. E era meu. Aonde eu ia, o bicho estava comigo. Eu dirigia. Ele era um papagaio, a cabeça dele no ombro, linguão no meio do peito, né? Porque... Babando ali. Sim, esquece, a roupa tu perdi na viagem, né? E aí morreu, e eu chorei muito, assim, porque eu queria estar perto dele. Ele tava com 12 anos, tava bem velhinho, eu adorava aquele cachorro. E aí eu sentei numa mesa lá, a gente tava comendo um peixe, eu sentei lá, e aí eu olhei longe, assim... E eu não acreditei naquilo que eu estava vendo, porque estava vindo um labrador correndo com uma coleira vermelha, igual o Rufus usava na juventude dele. Correndo, um linguão saltado lá de fora, para quem tem labrador correndo já sabe como que é. E ele veio direto onde eu estava. Botou a cabeça ali, quando eu levei a mão na cabeça dele, não tinha nada, era
Era o espírito do meu cachorro que veio se despedir de mim. Caraca, que loucura. Aí eu chorei. Aí depois dali eu chorei. Aí não tem nem como, né? Aí depois disso eu chorei, cara. Depois disso eu chorei. Caralho. Então ele veio se despedir. Eu sempre... Eu não gosto nem de falar, cara, porque eu tenho um labrador que tem 12 anos. Tá com uma idade já, né? Cachorro. Grandão, hein? Né? Puta, cachorro grande dele. Pesa mais que ele, imagem que você. Ele, a última vez que eu pisei, ele tava com 53 quilos. Eita, é grande. Pesado. Ele fez até um regime. Eu lembro que você falou. Jordelei, da última vez que você veio aqui, até a gente tava conversando, você tem os seus mentores. Uhum. Né? Oi, Canas. Oi, Kenaz. Oi, Kenaz. E você trabalha com mais algum mentor? Sim, vários. Lázaro, Ezequiel, Estevão, Marcos, Pai João. Acho que por enquanto esses. Tem algum desses que pode se comunicar com a gente agora? Porque eu lembro que da outra vez a gente falou com o Kenaz. Uhum. Só que a gente foi falar com ele já no fim do programa. Que eu não lembro nem como que a gente chegou naquilo, eu sei que a gente tava falando disso, e aí eu falei, pode, você foi consultar? Pode. Falei, então beleza, vamos. Uhum. Lembra? Foi uma coisa muito no susto ali, né? Existe algum dos mentores, amparadores, de alguns dos seus amigos espirituais que pode falar conosco nesse momento aqui, que está aqui para disponível a falar conosco, aqui eu sei que estão, mais disponíveis a falar conosco aqui? Se você quiser consultar aí... Sim, vou precisar. Uhum. Então põe essa água pra ele, Bruno, que acho que a água dele já deve estar no fim. Pra você é melhor diminuir uma das luzes? Porque dá pra gente diminuir um pouco das luzes. Não. Eu digo até porque quando você retorna, eu vi que você retorna meio cansado. Não, mas isso é problema meu. Não, mas eu quero deixar... Não. Confortável, não, mais possível. É deixar mais confortável. Quer ver? Dá uma apagada ali, Michael, pra ele ver como fica. Até pra ver se... Até no teu retorno, se é melhor pra você, se é mais confortável. Calma aí que eu... O Marco tá preso na cadeira. O Marco tá preso, não dá pra entender, né? Ó. Né? Grandes coisas, mas dá uma aliviada. Pode ser. Então, qual dos seus amigos espirituais, seus mentores, como você prefere que eu te chame? Eu falo amigos porque são vários que você trabalha. Você prefere que eu chame como amigos, mentores, amparadores? Como tu sentir à vontade. Tá. Qual dos seus amigos espirituais está disponível para conversar conosco aqui? Lázaro. Você pode explicar um pouco pra gente de quem é Lázaro, ou você prefere que ele explique? Ele nunca falou sobre a história de vida dele, né? Ele rapidamente falou do resgate, de como ele foi convidado para trabalhar no Portal Paz. Mas ele foi... a última reencarnação dele foi no Brasil e ele era médico. Então ele que é um cirurgião espiritual que faz as cirurgias espirituais. Tá. Outra coisa, tem como o pessoal que está no chat fazer perguntas para esse mentor? Pode, nem todas não, as perguntas serão respondidas. É igual com o Canaz, nem tudo é respondido. Uhum. Mas tem como o pessoal do chat mandar pergunta e a gente selecionar aqui para ler. Tá bom, então acho que tem alguma... Vocês têm alguma dúvida para perguntar para ele em relação... Não, tranquilo. Você tem alguma coisa a colocar em relação a ele ou... Não. O Jordelei, não? Então tá, então você pode ficar à vontade aí no seu tempo e a gente vai ficar aqui esperando. Vocês podem fazer nas vinhetas, vocês podem ver assim. Ah, mas eu acho muito... Desrespeitoso fazer isso enquanto você dá um trabalho de... Sério. E outra, faça esse programa inteiro, pô. Ficar falando, se inscreve, ativa o sino, faz o pix, superchat, manda mensagem. Eu já fiz, ó. Tá vendo? R$4,99, né? R$4,99 pra se tornar membro, muito barato. Tá aí do lado, não inscreva-se. E aí lembra o seguinte, dos R$4,99, né? Tu bota um litro de gasolina, mais ou menos. E aí tu roda só 12 quilômetros, 7 quilômetros com o carro.
E aí, pra ficar um mês inteiro aqui, o que cara acha que é caro ainda. Aí, o nome dele aparecendo igual da Elossaki, que falou da ressonância harmônica. É um processo de radiação, como a espiritualidade vê isso? Depois ele responde aqui, não esquece, hein, Bruno? Da Elossa, a pergunta dela aí. Ah, sim. Mas eu respondo, a ressonância harmônica é uma ferramenta de vibração energética. Como toda outra ferramenta, como tem o Reiki, como tem a Tetra Healing, como tem inúmeras outras ferramentas. É possível sim, e o trabalho com o professor Hélio Couto é muito bom. Eu recomendo. Ô, Jordelei, antes de você trazer o Lázaro, tem uma pergunta aqui que eu não consigo fugir dessas perguntas. A Marinês Cobalchini da Macena de Souza, ela até comentou lá em cima que ela sempre visita o cemitério porque ela teve perdeu um filho. Uhum. E ela queria saber se meu filho está presente na live em espírito. Você consegue saber esse tipo de situação? Não há problema algum em visitar a lápide onde está a roupagem física do teu filho. O que a gente tem que só entender é que ali é só a roupa que está parada. O ser ali não está. O ser está em todos os lugares onde existe amor e as lembranças positivas. E ele não está presente na live, mas ele sente a vibração que você está mandando agora para ele. E teve a pergunta do Chapolin perguntando se o pai dele está em paz ou não. Fala só 15 anos, mas não dá para perguntar para ele se o pai do Chapolin está em paz. É que precisa de mais dados, do nome completo, data de desencarne, para poder ser feita a busca. A gente pode perguntar só uns três aí para você, então? Pode. Pode, então, pessoal... Mandando aí, a gente vai ver, aí a gente vai escolher aqui pra perguntar, tá? Pergunta pra você, o Lázaro não tem acesso, não trabalha com isso, né, Jordelei? Trabalha também. Trabalha? Uhum. Então pode ser pro Lázaro mesmo? Pode ser. Então beleza, pode ficar à vontade quanto ao Lázaro e aí a gente conversa com ele. Quem vai dar as boas-vindas pra ele hoje é o Rafael. Boa noite a todos. Boa noite. Boa noite. Seja bem-vindo, Lázaro. Primeiramente, quero dizer que já sabemos que você foi um médico e que continua cuidando de espíritos e pessoas encarnados e encarnados de onde está, e que essa profissão é muito importante para todos, né? Que continua sendo médico, que cuida das pessoas. Obrigado por sua presença aqui. Eu que sou grato pelo carinho e pela amizade que vocês têm, não apenas para com o Jordelei, mas para com todos que aqui passam. O respeito é a ferramenta mais importante na vida do ser humano. E através do respeito que terão sempre a proteção espiritual que tanto almejam e desejam. Este era a mensagem que teríamos que passar aqui por escrito e que agora aproveito e já faço o uso da palavra. Com respeito, sempre haverá proteção. Quando o respeito deixar de existir, então estaremos muito fragilizados nas nossas defesas psíquicas e emocionais. Lázaro, boa noite, Felipe. Lázaro já era o seu nome aqui em vida terrena ou foi um nome no qual você se apropriou no mundo espiritual? Não, meu nome não era Lázaro. A escolha do nome Lázaro veio por um resgate que recebi algumas reencarnações atrás. Fui acolhido e direcionado pelo um irmão que se chama Lázaro. E quando tive a oportunidade de vir a trabalho
de fazer o mesmo trabalho, a mesma tarefa que ele fez comigo, pedi autorização para que pudesse usar o nome deste que foi um símbolo da minha transformação. Entendi. É, Lázaro, falei com o Jordelei agora, você próximo que estava com certeza ouviu em relação aos desencarnados e como eles estão no mundo espiritual. Eu sei que existe aí um certo tempo entre algumas pessoas que desencarnaram, mas os familiares continuam se sentindo aí aflitos. Então eu vou começar com o nome, ele disse que você poderia responder sobre isso. Então eu vou começar com José Batista Torres, que nasceu em 12/1/43 e faleceu em 30/5/1985. José Batista Torres. José Batista Isso. Torres. Nascimento 12/1/1943, falecimento 30/5/1985. Ele já se encontra reabilitado em trabalho e em estudo. Existe uma possibilidade ainda já de um reencarne programado, mas levaria mais ou menos uns 30, 40 anos para essa efetivação reencarnatória. Mas ele encontra-se em boas condições vibracionais já. Mas dá para saber que se quando teve o desencarne dele, ele relutou um pouco por ter desencarnado e agora ele está já reabilitado, é isso? Esta é a pergunta sua ou... Essa é minha. Responderei essa, meu querido Felipe, mais pela sua curiosidade e também por estudo. Mas não é uma resposta e uma pergunta produtiva para o conhecimento da espiritualidade. Ele passou um período bastante atormentado, sim. Quase que entorpecido pelas situações que haviam ocorrendo, que eram conflitantes com aquilo que ele pensava e com aquilo que ele fazia. Reorganizado, reestruturado, dado todos os atendimentos necessários na parte principalmente psicológica deste ser, hoje ele encontra-se reabilitado. Só para critério de informação, ele era meu avô. Eu não cheguei a conhecer. Morreu em 85, eu nasci em 91. E eu tive um sonho com ele há uns 2 anos, 3 anos atrás. Sendo que eu nunca vi ele. E eu via ele perfeitamente, eu via a voz dele, passei a altura dele, tudo isso para meus familiares e batia tudo. Era um sonho, que não sei se era bem um sonho, uma projeção, algo do tipo. Que ele me encaminhava para um centro espírita, algo do tipo, e eu... Foi uma coisa bem estranha, porque eu visualizava ele no apartamento onde minha avó mora hoje, que ela foi mudar, mudou justamente quando ele faleceu para esse apartamento. Ou seja, desde 85. Então já fazem aí quase seus 40 anos, né, se não me engano. Então, sim, meu querido filho. Só para ficar claro aí qual que era a minha curiosidade quanto a isso. Bruno... Mas é que a resposta em relação à curiosidade é porque toda vez que respondemos estas questões, meu querido Felipe, ocorre dos familiares sentir-se doloridos. E a nossa função aqui não é trazer dor ou desagrado a ninguém. Apenas boas orientações. Quanto a este irmão, ele continua ainda desejando que você o faça, o seu pedido. Entendi. Bruno. Tem do rapaz aqui, ele chama Felipe, tá? O Chapolin. Ele chama Felipe, Tinha 60 anos de idade na época, faleceu em 2009, data de nascimento 2/6/48. Ele só passou o nome Felipe, né? Isso, só o nome Felipe, só. Faleceu em 2009, Felipe, data de nascimento 2/6/48. Poxa. Ele está sendo tratado pelas equipes socorristas. Já foi feito o resgate dele. Mas ele ainda está nas alas hospitalares. Daqui a pouco você lê do Johnny Romano. O Lázaro, eu vejo falar muito sobre isso, desse tratamento espiritual que é feito
quando a pessoa ela vem a falecer? Todas as pessoas passam por esse tratamento em áreas hospitalares ou algumas pessoas conseguem ter um outro tipo de estadia nesse mundo espiritual pós-desencarne? Como é que funciona? Nem todos passam por esse procedimento. Muitos, no instante que ocorre o processo do desligamento corpóreo, já estão submetidos diretamente às suas condições densas e baixas devido às escolhas vividas no plano terreno. Uma quantidade imensa de irmãos que adentram o mundo dos espíritos todos os dias já adentram pelas portas da obsessão, onde o abrir dos olhos está junto daqueles aos quais firmaram e fizeram acordos nas trapaças, nos trabalhos equivocados. Uma outra parcela é aqueles que desencarnam pelas doenças físicas. Estes, muitas vezes, desgastados fisicamente, energeticamente, necessitam de um tempo, de uns cuidados paliativos, a fim de que possam se reorganizar para então estar de livre acesso ao mundo dos espíritos. Há também aqueles que, já lúcidos das suas tarefas e das suas obrigações, então readentram ao mundo dos espíritos, necessitando muitas vezes de um pouco de descanso apenas, mas não de tratamentos em si. Tudo depende do estado consciencial e espiritual que se encontra no momento do desencarne. Lázaro, a gente, no nosso plano aqui, é governado por políticos, por governantes, que muitas vezes eles cuidam de coisas e administram pessoas. E acabam que deixam muitas pessoas sem o básico, passando fome, sem acesso à saúde. Já no mundo espiritual, existe um desapego muito grande, em que, como você falou, se desapega até do próprio nome. Então, se desapega do próprio ego. E não existem nem coisas. Então, cada um é responsável por si e, dependendo das suas atitudes, te levam para lugares com sua frequência. No plano espiritual, como é que estão as coisas? Existem mais pessoas que estão evoluídas ou existem mais pessoas que estão nos planos mais baixos? Levando em consideração que a nossa moradia temporária aqui é um mundo de provas e expiações, e reexplicando, é um mundo onde existem espíritos esclarecidos e espíritos em busca de esclarecimento. Porém, existe o bem, existe o mal. O mal prevalece. Mas não é o universo todo desta forma. É o planeta ao qual nós estamos habitando temporariamente. No âmbito espiritual, esses mais de 7 bilhões de habitantes promovidos e gerados no mundo para espíritos, teríamos que multiplicar mais ou menos por 20 ou 30 este número. Aí encontram-se espíritos em estados deploráveis, espíritos, isso não quer dizer ignorantes no conceito intelectual, apenas que degradaram muito suas formas por ludibriar as leis do universo. Existem espíritos de vibração muito semelhante à dos encarnados aqui, e existem aqueles que estão nos processos da evolução, de esclarecimento, como eu, por exemplo. E existem os espíritos esclarecidos e iluminados. Todos convivem em harmonia perfeita. Porém, algo necessário e que tem que ser tolerado e pensado é que nada está definido neste mundo. As transformações, elas ocorrem de forma constante 24 horas do calendário e do horário terreno. Estas transformações, elas são eminentes principalmente no momento em que estamos vivendo.
Hoje, observamos que a massa crítica e política deste povo brasileiro está em deixar a sua população ainda mais ignorante, privando-o de conhecimentos, de estudo, de intelectualidade, deixando cada vez mais a massa de raciocínio lento e lerdo. Qual o objetivo disso? Seres que não pensam e que vivem no automático não tomam decisões seguras. São geralmente movidas pelo instinto, e o instinto sempre nos levará ao fogo das emoções, ao fogo das paixões. Então, uma decisão que nos remete a tomarmos uma atitude agressiva ou harmoniosa, o instinto nos leva à agressividade. Preciso de água. Só um momentinho. Peço desculpas, mas o senhor Deleuze está muito cansado. E quando eu falo, eu forço demais a sua voz. Então ocorre isso. Vale lembrar que ele viajou hoje 800 quilômetros dirigindo, gente. Não só hoje, ontem também. Putz. Nos deu trabalho. Mas sempre estavam acompanhando ele ali. Assim como acompanhamos vocês também. O cenário político e espiritual do Brasil, ele é governado por duas frentes de trabalho. Os mestres ascensionados, muito direcionados à evolução, à luz e ao despertar. E uma classe de espíritos bastante densa, das quais aqui vocês já nominaram alguns, responsáveis pelo atraso de uma sociedade. Veja que neste caso, a obsessão ou a maneira com que ela é agida, ela não está preocupada com a vida dos seres. Ela está apenas preocupada em manter o atraso vibracional que nos encontramos. É inadmissível que em 2022 ainda tenhamos que viver discriminação de gênero, de cor. É inadmissível que ainda tenhamos que lutar contra a escravidão. É inadmissível que não chegue a educação, a luz, o saneamento básico em todas as regiões, não só do Brasil, mas do planeta Terra, diante das riquezas imensas que o próprio planeta promove uma sociedade. Este atraso vibracional, ele é organizado por seres muito inteligentes, porque gera revolta. E a revolta baixa a vibração. A baixa vibração promove guerras e conflitos. E assim, a vibração, em vez de ser suave e sutil, torna-se densa e rasa. Assim atrasa o processo da evolução do planeta, que necessita e atrasado se encontra para estar no seu estado regenerado. Desligado aqui. Se preocupe, meu querido Jordelei, irmão. Não, Lázaro, perdão. Pode ser Jordelei, eu não me importo. É que eu tava com o microfone desligado aqui. Lázaro, em relação à depressão, existe tratamento espiritual para depressão? Existe tratamento espiritual e existe tratamento físico. Precisamos reforçar uma vez mais que a medicina terrena,
avança a passos largos. Claro que sabemos que existe muita manipulação, principalmente por fins lucrativos nas medicações. Mas os processos das criações dos medicamentos, eles são extremamente orientados por seres muito evoluídos. Graças à medicação hoje usada, muitos processos são facilitados para as curas espirituais. Veja que num processo de ansiedade, que promove também a depressão ou a síndrome do pânico ou inúmeras outras síndromes geradas apenas pelo fato de sermos ansiosos, desorganiza e desestrutura a questão hormonal do nosso corpo físico. Quando fazemos o uso de medicações orientadas e não de boca em boca, ou seja, consultando pessoas especialistas naquele trabalho, a medicação organiza a parte física, a parte hormonal, a estrutura, fazendo com que o corpo necessite de menos energia para produzir as mesmas condições. Nesta baixa de energia, ou seja, reequilibrando o processo energético do corpo, o espírito fica mais em condições de ser tratado e orientado. Desta forma, entra-se a psicoterapia. E através da psicoterapia, com a ajuda de orientadores espirituais junto a psicólogos e a terapeutas treinados, consegue-se uma ampla capacidade de cura. Paralelo a isso, ao trabalho das mesas radiônicas, dos trabalhos de acupuntura, de reiki, de tetrahealing, e inúmeras outras ferramentas. Como passe energético nas casas espíritas ou como os passes nos terreiros de Umbanda ou os trabalhos de limpezas espirituais. Todos promovendo muita luz. Quando encontramos o equilíbrio entre a questão física e a questão espiritual, então a cura se dá de forma mais rápida e mais proveitosa. Lázaro, tem uma pergunta aqui sobre Hugo Leonardo da Costa Jardim. Hugo com U, tá? Sem o H. Hugo Leonardo da Costa Jardim, ele nasceu em 8 de julho de 84 e faleceu dia 16 de junho de 2019. Hugo Leonardo da Costa Jardim. Ele encontra-se dormindo nesse instante. Ele ainda está naquele processo de... Então é um processo de recuperação. É. Não tem consciência ainda de... Recebe as energias emanadas pelas preces, pelas lamentações que geram ainda mais aflições. O processo do seu desencarne também ainda tem que ser trabalhado, tanto naqueles que aqui permaneceram quanto nele. Então, nesse estado, a melhor condição dele crescer de forma mais rápida e mais segura é o estado de sonolência. Entendi. Só um momento, Rafael. Outra coisa, o Lázaro, quando você diz que ele está dormindo, você consegue descrever no nosso mundo terreno, na nossa visão terrena, onde essas pessoas dormem, onde essas pessoas são recuperadas ou como é o local? Colônias espirituais muito próximas à crosta terrestre. Há muitas delas aqui. Toda vez que nós pensamos em colônias espirituais, obviamente imaginamos o nosso lar. Mas existem outras comunidades muito mais próximas à crosta terrestre. E nessas ocorrem as reabilitações.
é mais próximo à matéria. Entendi. Antes de você continuar, Lázaro, eu quero pedir pro pessoal que tá aqui se inscrever lá no Portal Paz, canal Portal Paz, no YouTube. Tem lá muito mais esclarecimentos, muito mais coisas relacionadas à espiritualidade, onde Jordelei, Lázaro, o Marcos, a Canas, todos os mentores ali, os amigos espirituais dele junto com ele, explicam e trabalham isso de uma maneira mais detalhada. Aqui a gente está fazendo um programa de podcast, então assim, não é algo que tá, a gente, nós estamos nos aprofundando tanto. Até queria que o Lázaro falasse um pouco sobre esse trabalho do Portal Paz, para justamente esclarecer e deixar um pouco mais moído o que eu falei agora aqui. Agradeço a oportunidade de falar do Portal Paz. O ser mais adequado a fazer isso seria o Aikenaz, fundador e orientador deste trabalho. Você prefere que ele fale? Eu posso falar, tá. Tenho autorização, meu filho. Tudo bem. Mas não há como não citá-lo, por ser o ser que ele é. Graças a ele, eu estou fazendo parte deste trabalho. A mediunidade que envolveu este querido filho sempre provocou muitos problemas por onde ele passou. Rapidamente, a sua capacidade comunicativa, o seu bom humor, geravam um magnetismo muito grande. Com o trabalho da mediunidade que surgiu há 19 anos, mas com a psicofonia há 10 anos, começamos a trabalhar intensamente sobre as estruturas físicas e emocionais do Jordelei. Com isso, ele ampliou rapidamente a capacidade de ouvir e de entender assuntos que muitas vezes não é nem do conhecimento dele. Méritos adquiridos em inúmeras existências. Mas isso acabou promovendo um magnetismo muito rápido. Nós nos comunicando, realizando o nosso trabalho, aumentava esse magnetismo. Então os trabalhos, nos dias que ele realizava, lotavam a casa. E nos demais, as sessões eram muito baixas, de poucas pessoas assistindo. Isso, energeticamente, não muda nada, espiritualmente muito menos. Mas para os olhos vaidosos de trabalhadores ainda em desenvolvimento, isso gerava muito problema. Então, sessões que haviam 200, 250 pessoas, de no mínimo 100 encarnadas, um dia depois, em 4, 5 ou 6. Começou-se a gerar inúmeras situações. E também, depois de alguns tropeços e equívocos causados por ele, pois é um ser humano sujeito a falhas, às vezes mais do que devia, surgiu a necessidade de ele reorganizar as suas formas de trabalho. As casas onde ele participava tornavam-se muito limitantes. Sempre as mesmas pessoas que escutavam. E por incrível que pareça, de todos os religiosos, então não vou falar apenas das casas espíritas, mas de todos, dedicam-se ao estudo ao ampliar o intelecto, mas esquecem por demais de abrir os corações. Então, tornam-se amargas e duras, mas extremamente intelectualizadas. Quando ele estava num momento muito intenso de provações,
sendo bastante alvejado, principalmente por uma comunidade espiritual que queria, sim, que ele viesse ao desencarne e que viesse o término desta tarefa que ele deve cumprir. Mas que fique muito claro, não por nossa obrigação, mas por compromisso assumido por ele mesmo, ainda no mundo espiritual. Oikenaz sugere a ele, já prevendo a pandemia que viria, e que geraria sim o caos que o gerou, principalmente ocasionando o fechar das portas de inúmeros templos espirituais, espiritualistas e igrejas, então haveria uma necessidade gigantesca de amparo e de apoio aos seres desencarnados que necessitam e dos de que desencarnariam que necessitariam do trabalho espiritual. Surge Oikenaz e sugere a ele, naquele momento em que desligado é dos amigos espirituais que o perseguiam, a criar um grupo aonde fosse respondido perguntas, aonde fosse de esclarecimento, que ele tem feito desde então. Surgiu aí a necessidade, e pela orientação de um querido irmão chamado Pedro Pavanello, de direcionar Jordelei a esta nova forma de trabalho. Criou-se então o Centro Espírita Virtual. A partir de então, do dia 14 de agosto de 2020, começamos a nossa primeira sessão, nossa primeira live. Fez então 2 anos agora recentemente. Domingo, 2 anos. Parabéns. Nós não temos mérito para parabéns, meu querido Felipe. É o nosso trabalho. Mas agradecemos o respeito e a educação no seu pronunciamento. Desde então, um trabalho simples que começou no alto de uma subida, em um treino de ciclismo, a espalhar-se por 20, por 30, por 300... por 500 e por hoje mais de 26 mil pessoas que seguem o trabalho permanentemente. Mas hoje o canal, o processo Portal Paz, já alcançou mais de 100 mil trabalhadores, irmãos, tanto no mundo espiritual quanto no mundo terreno. Com o seu magnetismo, rapidamente começou a aproximar-se novos trabalhadores, novas provações, novas tarefas. E o trabalho crescerá ainda mais, meus queridos irmãos, porque em breve teremos aqui, no estado de São Paulo, a sede física do Portal Paz, que não será apenas virtual, mas será também físico, aonde eu e outros trabalhadores estaremos junto da capacidade mediúnica de Jordelei, fazendo cirurgias, fazendo atendimentos. Entendi. É, teve uma pergunta, ô Lázaro, do Pix. E tem outra aí, né, Bruno? Tem duas. Só pra gente conseguir depois liberar o Lázaro, porque o Jordelei tá bem cansado já pela viagem. 1.600 km no total em 2 dias. Tá dando trabalho mesmo pro Lázaro, hein, Jordelei? Pelo amor de Deus. Fala aí, Rafael. Rodrigo Meyer de Araújo. Tá desligado o microfone. O Rodrigo Meyer de Araújo mandou aqui que gostaria de saber se reencarnou na família dele o Rosney Ronilson de Araújo Nascimento. Ele faleceu no dia 30 do 5. Ele nasceu no dia 30 do 5 de 1953 e faleceu no dia 23 do 9 de 2016. Esse irmão ainda não reencarnou. Lázaro, eu gostaria de saber se algum de nós aqui precisa de algum tratamento específico, espiritualmente falando.
Eu já me antecipei. E enquanto estávamos aqui conversando, antes com o Jordelei e o Oikianás, eu estava fazendo algumas cirurgias espirituais em vocês. Pode falar especificamente quem era? Vocês todos. Lázaro, tem algum recado de algum mentor de um de nós aqui para passar para a gente mesmo? Que a gente não tem essa sensibilidade. Pode até ser médium, como disse o Jordelei anteriormente, em relação a todos serem médium, mas a gente não tem essa visão, não consegue se voltar ainda para a mediunidade de uma forma que nós consigamos perceber e ouvir ou entender o que os nossos amparadores, amigos espirituais têm para nos dizer. Tem algo que você pode falar pra gente? Me dê sua mão. O seu trabalho, meu querido filho, não vai passar em vão. Por mais que nesse instante pareça que ninguém perceba, ele está sim percebendo, sendo percebida. E está modificando muitos. Busque acalmar teus ânimos. Confiar mais nas tuas capacidades e não temer o amanhã. Olhe para trás e veja tudo o que você já conquistou. Veja as dificuldades e na forma que você as enfrentou. Porque tu acha ou acredita que agora você não conseguirá. Quem mentiu para ti? Você desconhece as tuas capacidades. O sonho do trabalho, do local, a força do ambiente é você que dita. Acredite. Obrigado. Tem mais alguma coisa aí, Bruno? Tem o do Johnny Ramos, né? Johnny Ramos já agradeceu o Lázaro aí pela mensagem. Tá. Ele disse, eu falei do agradecimento, eu fico pensando que a próxima palavra dele é: não precisa agradecer nosso trabalho, mas é a nossa forma terrena de mostrar gratidão por algo. Posso ler então, Johnny Romano? Johnny Romano, isso. Johnny Romano pergunta aqui pro Lázaro, referente a sogra. Ele falou a sogra dele, Fátima Fraile Garcia. Morreu de câncer, tem um ano. Falou que o filho dele sente muita falta da vovó. Queria saber como que ela está, se é possível, né? Que ele não passou mais detalhes. Ela também sente sua falta, meu querido filho. A saudade não deixa de existir quando adentramos o mundo dos espíritos. Na verdade, no mundo dos espíritos, na nossa pátria definitiva, todas as emoções são muito mais amplas. Então a saudade é mais intensa, o amor é mais intenso. E o sentimento que nutrimos é uma estrada de mão dupla. Aquilo que emanamos também recebemos. Ela também sente saudade. Ela também sente amor e ela também necessitaria a oportunidade de te ver. Em breve,
quando ambos estiverem fortalecidos, isso será possível. É, Lázaro, eu quero que você passe uma mensagem, apesar de eu saber que todos eles estão nos ouvindo, mas por você estar no plano espiritual, mais uma mensagem a todos que estão aqui assistindo essa aula, esse programa, nesse anfiteatro espiritual que foi criado, de agradecimento, porque para nós também é importante saber que também no mundo espiritual a gente tem ali um pessoal que acompanha e gosta do que a gente está fazendo, que dá o valor para o que a gente tenta fazer e trazer aqui. Então, agradecer novamente a você, ao Jordelei. Eu sei que o cansaço deve ser muito grande, principalmente por parte dele, porque vocês como amparadores têm que estar sempre em alerta o tempo inteiro. Mas eu sei que o cansaço é grande, mas agradecer aí a sua presença, então, Lázaro, aqui, as suas palavras. Eu sei que tem outros amigos espirituais do Jordelei. Em outras oportunidades a gente quer trazer eles aqui também para conversar. A gente já falou com o Ekenaz, agora com você. Muito obrigado por estar aqui, por todas as palavras que foram ditas. Aonde houver luz, aonde houver amor, e aonde houver respeito, meus queridos e amados irmãos e filhos, ali nós estaremos. Aonde existir a necessidade do socorro, a súplica sincera e verdadeira, ali nós estaremos. Aonde houver um ser em sofrimento, ali nós estaremos. Aonde a ignorância dominar a humanidade, ali nós envolveremos para dissipá-la e transformá-la em luz. Com isso, encerro essa oportunidade tão sublime, dizendo que aonde todos estiverem, a luz sempre estará com vocês. Paz e luz. Obrigado, Lázaro. Obrigado. Agora vamos esperar aqui a volta do Jordelei, que a gente sabe que é cansativa. Enquanto o Jordelei vai voltando, pessoal, eu sei que foram muitas mensagens, mas a gente não consegue ler todas, passar isso pro Lázaro, pro Jordelei, esperar ele se recuperar ali. Não dá pra gente passar tudo, a gente agradece muito aí a interação de vocês, tá? Algumas a gente conseguiu ler, outras vai acabar ficando para uma outra oportunidade, mas a gente agradece a interação de vocês, por vocês estarem conosco até agora. Ainda não acabou, deixa o seu like, se inscreve no canal, se inscreve lá no Portal Paz, novamente, Portal Paz aí no YouTube, você acha, o Instagram, Portal Paz 1, Portal Paz 1 em numeral mesmo, tá bom? Jordelei, né, vocês encontram ele lá. Quer alguma coisa, Jordelei? Quero. O que você quer? Não, nada, brincadeira. Não, sério, porque só pra incomodar o Lázaro, uma cerveja. Soubesse da próxima vez eu trago, pô. Mas aí dificilmente algum deles vai vir. Só um microfone dele aí, Bruno. Ô, Jordelei, da última vez que você teve. Eu tava com o Ekenaz aqui, você teve ali, eu posso dizer, a incorporação do Ekenaz aqui. Você voltou muito cansado e falou que você foi colocado num lugar, num quarto escuro daquela vez, que parecia que tinham várias caixas de som, que você ouvia a gente meio que de longe, mas sentia uma paz muito grande, por aí vai. Dessa vez você foi pra onde? Eu tava aqui. Você tava aqui? Tava aqui. Assistindo de fora? Uhum. Na plateia. Naquele anfiteatro, vamos dizer assim. E o pessoal da plateia conversava com você? Não. Era silêncio, realmente se faz silêncio. É biblioteca, tipo biblioteca. E como você enxergou essa... Então você assistiu tudo. Assistiu. Como você enxergou essa participação do Lázaro? Ele sempre, quando tem a oportunidade de trazer esclarecimento, ele traz.
ainda mais quando se tem a possibilidade de desmistificar muita coisa, sabe? A espiritualidade está muito voltada para esse caminho assim da desmistificação do mundo espiritual, de mostrar o quanto, quão simples é a vida espiritual, é o que isso que a gente está fazendo aqui é vida espiritual. O que eu achei muito bonito é que a mesa é luminosa no plano espiritual. Ah, ela é luminosa? A nossa mesa é toda luminosa. As cadeiras que a gente está posta aqui, e ela não é quadrada, ela é meio arredondada, assim. E... que loucura, né? E o plano espiritual... E sempre tem um dos benfeitores espirituais sempre com a mão no ombro de cada um, assim. O Lázaro estava no meu, o Oikianás está do lado. E cada um dos instrutores espirituais de vocês também, com a mão no ombro de vocês... protegendo, iluminando, esclarecendo. E eles dizem que isso ocorre em todos os podcasts que vocês fazem. Então não tem energia pesada que fica se vocês acreditarem que estão acompanhados de luz. É o que falam pra gente sempre emanar ou pensar em luz, né? O Wagner Borges fala muito isso, né? Da gente usar também a nossa imaginação, o poder de imaginação para conseguir emanar a luz e por aí vai. Perfeito. Jordelei, pra gente já indo pra parte final, porque eu sei que você tá extremamente cansado mesmo, dá pra ver. Você quer soltar um puta que pariu? Puta que pariu, é bom. É gostoso. Vibra o Bruno pegar o caderno, mas assim. Não, esse aqui não é. Esse aqui é os casos que tivesse alguma coisa pra escrever que o Lázaro passou. Como que se faz uma limpeza energética em casa? Tem a do sal grosso, que o pessoal costuma fazer, né? Um copo de água com sal grosso, deixar ali. Cara, eu, pra mim, o que melhor funciona, né? Eu boto uma música extremamente calma, faço uma oração simples, né? E fico tentando entrar naquela vibração da oração que eu fiz e começo a espalhar. Imagina que tá saindo uma névoa do teu corpo. Né? Porque Deus não está fora, a gente não reza para trazer Deus. Deus está dentro da gente. Então, quando a gente reza, é para botar Deus para fora. Né? E aí tu está fazendo aquela oração, aquela névoa vai indo e vai tomando conta de toda a tua casa. Não vou quebrar o estúdio, eu prometo. Né? Tá certo que vocês estão reformando, mas não precisa quebrar. Né? E aí isso faz uma limpeza muito boa. Muito boa mesmo. Ô, Jordelei, você vê perto no mundo, assim, nesse anfiteatro que você tá ali, como se você olhando aqui, tem algum mar, alguma coisa próximo? Não. Não tem? Não. Entendi. Não, porque o Gustavo, quando ele fez aquela, que eu falei aqui, ele falou que tinha mar próximo e a mesa era de mármore branco. A mesa é branca e luminosa mesmo, então... Mas o mar eu não percebi. Não quer dizer que não tenha. Você estava concentrado aqui. É, quer dizer, não, veja só, a visão espiritual é tu olhar pela fechadura de uma chave. Né? Então, tu só tá vendo o que tá passando ali. Agora não quer dizer que não tem um monte de outras coisas. Sim, do lado, né? É. Lógico. Bruno, ritual. Ritualzinho? O Jordelei já passou por aqui, então ele já... Basicamente, ele sabe mais ou menos o que funciona. Eu não vejo a hora de mudar isso aí e botar na lâmpada da... Depois a gente conta. Tá. Mas... Pois é, tu falou que isso ia terminar, né? Vai terminar. Depende do nosso espírito de luz, Josiel, aí. Um pouquinho aí. Mas eu tenho certeza. Ele falou que eu ia terminar de ficar escrevendo no caderno. Ah, tá. Hashtag 217. Jordelei. Eu falo as coisas, falo uma coisa, faço outra. 17, a data de hoje que é dia... 17 do 8 aí. É, 217 no dia 17. No dia 17. Do 8. Sabe o que isso significa? Nada! É 17 é Bolsonaro, né? Não é não. É 22 agora, né? É 22? Não, mas antes, né? Agora é 13 o Bolsonaro. É 13? É 13? Mudou. Não, 13 é o PT, cara. Não, mas não foi eleito. Agora é 12. É 12? Não, é 22. 22, não? Enfim, é. Nossa senhora, mas os caras usam marketing nem nisso, né? Parar pra pensar, né? Pô, porque agora vão ficar... Agora é Bolsonaro 22. É. Né? Caraca, que bagulho louco, né, mano? Ia ser 38, mas não deu, né? Ô, Jordelei, falando nisso, apesar do Lázaro ter falado, que a gente pode esperar dessas eleições aí? No mundo espiritual já tem algum aviso de que o negócio vai ficar meio tenso? Como é que é? Ela já até riu aqui. Sinal que o negócio tá mais pra lá do só que pra cá. Só assinatura, só pra gente lembrar aí.
Valeu, já então. Falei. Cara, eu não gosto de falar de política, sabe? Não, mas não fala, não precisa falar de candidato, tá? Eu tô falando do ambiente que a gente vai enfrentar. Se vai ser movimentado. Espiritualmente tá um caos. Já tá esse caos. Já tá um caos. E não é no Brasil apenas. Uhum. É no mundo todo, né? Veja esse monte de conflitos que tá surgindo aqui. A Coreia lança míssil aqui, explodem lá. Agora resolveram brincar de fazer guerrinha ao lado de uma usina atômica. Por favor, né? Hoje, Taiwan, China, hoje a União Europeia sinalizou que vai aceitar a Ucrânia e a Moldávia na OTAN. Na União Europeia mesmo. Por falar nisso, você lembra que você me mandou... o Rafael mandou hoje essa notícia e falou o seguinte, mano, quando tiver um tempo, pergunta pro De Leon, pro comandante Farinazzo, se esse movimento pode ser tão grave quanto uma entrada da Ucrânia na OTAN, da União Europeia concedendo status. Que ele tá falando agora. A resposta do De Leon, nem te mandei, foi o seguinte, vai escalar, piorar. As chances de uma guerra nuclear são altas. Já tá na casa de 90%. Hora que alguém errar algo, cabum, tchau. Eu falei pra você. Que a espiritualidade está protegendo para que isso não ocorra. Mas a chance é grande. Chances existem, mas isso. Então é uma guerra espiritual também, né? É que nem você falou, né, Jordeli? Cada coisa é uma escolha, né? Não, depende, não é tudo só a espiritualidade, né? A espiritualidade age até um certo ponto. Uhum. A questão da pessoa escolher ou não também é outro caminho, né? É. Tá certo. Rafael, suas considerações finais, meu doce. Quero agradecer a todo mundo que acompanhou, todo mundo que interagiu aqui com a gente. Aí na live e no plano espiritual também. Verdade. Por que não, né? Eles estão pra cá? Estão pra onde? Eles estão... Pô, então estão aqui em volta da gente. Aqui, 60, aqui, ó, 60. Bruno. Quero agradecer o Jordelei também, porque... Rafa, obrigado. Obrigado pela presença aí, Jordelei, mais uma vez aí, iluminando o nosso ambiente, nosso estúdio, sempre traz paz aqui pra gente. Obrigado, né? Cara, obrigado. E como trouxe, o Lázaro trouxe a notícia que você vai ter um ambiente aqui em São Paulo, eu espero que seja em breve. Janeiro no máximo. Quero na estreia. Exatamente. Estreia com a GTV. Inauguração. A gente poderia fazer um podcast de lá, né? Poxa, já topei. Fechado. Tô falando sério. Não, fechado. É janeiro? Janeiro. Me passa a data. Tipo, você vai ter quando mais ou menos essa data? Ah, isso é. Dezembro, a gente já tem a data, eu acho. Agora a gente tá fazendo todos os trâmites burocráticos, né? De documentação e tudo. Aí, depois é procurar um lugar. E passa uma data sei lá, umas duas semanas antes que eu me arranjo. Fica o convite aí pro Chapolin aí, que falou que queria o endereço, que ele chama Felipe também, que queria o endereço. Cola lá com a gente, né, Fê? Sim, verdade. Participa lá. Só vai entrar se vier vestido de Chapolin. Se não, não vem com gracinha, não. Não precisa usar o nome, tem que usar pra valer. Lógico, pô. É verdade. Bruno... Agradecer ao Jordelei, como eu falei no começo da live aí, faz jus ao nome do canal Portal Paz. Você traz uma paz, uma tranquilidade, sua fala é muito, muito calma, serena, esclarecedora. Isso que é o mais importante, é agradecer a todo mundo que acompanha a live. Plano terreno e espiritual, como o Rafael disse. Muito obrigado, Jordelei. Bruno, obrigado, é um prazer. Irmão. Obrigado. Jordelei, pô, a gente conversa às vezes no WhatsApp, né, cara? Você é um cara especial, já te falei isso em outra oportunidade, quando você veio aqui, te conheci naquela ocasião. E volto a dizer, é um cara especial, é uma pessoa que eu gosto muito, quero ter você aqui outras vezes. Eu acho que seus esclarecimentos são tão válidos e tão importantes quanto de outras pessoas super espiritualizadas que passaram aqui, como o próprio Wagner, que você comentou aqui anteriormente. Eu sou fã do cara. Então, assim, eu acho que isso é muito importante. Ter esse esclarecimento, esse pessoal que tá aqui no chat perguntando, colocando a sua dúvida, que, meu, às vezes a pessoa não tem onde tirar, tá aqui na internet, tá aqui assistindo algo de uma forma leve e vê aqui uma oportunidade de tirar essa dúvida. Então, agradecer a você por também estar ajudando esse pessoal, estar esclarecendo esse pessoal, aos seus amparadores, seus amigos espirituais, por estar sempre virem contigo aqui, e apesar de vão com você em qualquer lugar, mas assim, estarem dispostos a falar, a passar mais esclarecimentos aqui pro nosso público, pelas palavras que você destilou aqui durante a nossa live, pelo que o Lázaro falou também, né? Vou reassistir, vou tentar absorver, ouvir um pouco melhor, entender aquilo que ele me passou. E cara, já te convidar para uma outra oportunidade, sei que você vai viajar, né? Você vai ficar um tempo fora, né? Não, isso ou cancelou já? Não, ainda está na programação, mas
talvez não no, nos períodos que era para ser. Ah, é? Você tá pretendendo ir quando? Mais pro final do ano mesmo? É, talvez final de metade de outubro, por ali. Não, dá, tem tempo lá, até lá para você voltar aqui pra gente conversar ali com você novamente e... Vou bolar alguma coisa legal. Pode ficar tranquilo. Perfeito. Vou bolar alguma coisa legal e quero você aqui sim, porque você é um cara sensacional. E muito obrigado de novo, cara. Muito obrigado por trazer paz do seu portal para nós aqui. É Jordelei dos Santos, é isso? Isso mesmo. Jordelei dos Santos. Então você entra no Instagram, arroba Jordelei, você acha. Uhum. No Instagram. Arroba Portal Paz 1. Portal Paz 1, você já acha no Instagram. YouTube. YouTube, Portal Paz, você acha. No Twitter. No Twitter, tá com Portal Paz? Portal Paz. Portal Paz, eu procurei hoje com um na frente. Pô, não, daí não, aí errou. É, Portal Paz. No Twitter, eu já contei por que no, falou, no Instagram é 1, né? Você perdeu o Portal Paz. Porque o Portal Paz, eu perdi. Puta, mano. É, deixa eu colocar um. É. Então, Portal Paz no Twitter, no YouTube, Portal Paz. É, no Instagram, Portal Paz 1, Jordelei também no Instagram, arroba Jordelei. E você que ainda tá assistindo, a gente vai tirar as fotos, você vai ficar vendo a gente tirando foto. Tira um print da tela, novamente, tira uma foto do seu televisor, do seu computador, posta lá no seu stories, marca arroba isto não é podcast, arroba lá Jordelei, ou arroba o Portal Paz 1, ou todos, posta lá no stories pra gente te compartilhar, pra gente conhecer mais quem são vocês. E a gente vai agradecer a sua presença aqui. Bruno, tem agenda amanhã. Amanhã, Lorde A, Vampiro, às 19h30, nesse mesmo canal. É, Lorde A, Avenida da Liberdade. Rede dos Vampiros, da Rede Vampírica. A gente vai saber um pouco mais sobre esse mundo dos vampiros. Os vampiros existem, não existem? O que são os vampiros? Diretamente da onde? Da Avenida da Liberdade. Avenida da Liberdade. É, meu amigo. Essa avenida é carregada. Opa! Lorde A, então, amanhã estará conosco. E com certeza nós esperamos todos vocês. Qual horário? Qual horário? 19h30, todos vocês aqui neste mesmo canal, como diz o Chaves, nesse mesmo estúdio. Fomos. Pode? É, eu tô criando um novo projeto agora. Pode falar, fala. Que tá no YouTube meu, Jordelei dos Santos. Ah, tá no seu próprio YouTube. É, porque só tinha vídeos de música, porque eu sou músico, né? Músico. E agora eu comecei um novo projeto, que é um audiobook. E então a gente está pegando capítulo por capítulo, trechinhos pequenos, assim, com imagens bonitas, com uma voz bonita falando. E tá lá. O primeiro capítulo já tá no ar, do livro Jesus no Lar. Então, a pessoa acha como Jordelei dos Santos? Jordelei dos Santos. Lá no, aqui nesse YouTube mesmo. Então, YouTube. Jordelei dos Santos, galera, se inscreve lá, vamos lá, vamos lá. Acabando aqui, já vai se inscrever lá, Jordelei dos Santos, para ele. Pro canal. Começou quando? Não, o canal é velho, mais velho que o Portal Paz. Não, mas quando você começou a postar, movimentar novamente. Semana passada. Semana passada, gente, tá recente, tá, saiu do forno. Então, Jordelei dos Santos no YouTube. Fomos!